mundo chibata, chegou a hora que eu esperava. Você já conhece o Hipermercado Chibata? Além da qualidade oferecida pela rede, a unidade em Ferraz de Vasconcelos conta com 3.800 metros de área de venda, com 30 pontos de check-out para atendimento. E agora também tem Daiso Japan. Daiso Japan, presente no Brasil desde 2012, é uma rede de lojas japonesa de variedades em utilidades domésticas, brinquedos, decorações, presentes, jardinagem e utensílios para a cozinha. A loja fica em um espaço exclusivo, com preços e novidades, que vale muito a pena aproveitar. Além disso, o Chibata oferece 18 lojas de conveniência com diversos tipos de serviços. 3 pontos de caixa eletrônico 24 horas e uma casa lotérica. Quem vem fazer compras de carro não precisa se preocupar. O Chibata possui cerca de 270 vagas de estacionamento com câmeras de segurança em toda a extensão do local. O acesso à loja é facilitado por rampas e um elevador, visando garantir o conforto dos nossos clientes. Este amplo espaço funciona de segunda a sábado, das 8 às 22 horas e aos domingos e feriados até às 20 horas. Chibata Hipermercado Ferraz, na Rua Gilda, 153, Vila do Americano, Ferraz de Vasconcelos. Chibata, de família para família. De abrir espaço para novas oportunidades. Somos uma instituição financeira cooperativa que abre novas possibilidades para você cuidar do seu dinheiro de um jeito mais sustentável e colaborativo. Oferecemos taxas justas e as soluções ideais para os mais diversos perfis de associados e empresas. Esse novo mundo que está se abrindo pede uma vida financeira com mais crescimento. Abra sua conta e vamos crescer juntos. Bom dia! Bom dia, povo! Bom dia você que está chegando. É com muita alegria que a gente diz sextou, graças a Deus! Eu fui escrever, estava fazendo a pauta e fui escrever uma matéria que acabou de falecer o marido da rainha Elizabeth. Esqueci de mandar o vídeo, viu, Luiz, da sexta-feira. Mas não se preocupem não, vocês, na próxima semana eu boto. Que aí eu fui escrever e fui dar uma pesquisada na vida do... Daqui a pouco a gente vai trazer, inclusive, essa notícia. Agora, de manhã... Né, a gente ficou sabendo, tinha 8 minutos que o homem tinha morrido. Nossa, 8 minutos que o homem tinha morrido e a gente já subiu.
né, o terceiro veículo de comunicação do Brasil a comunicar aqui, viu? Parabéns. Graças a Deus. É, lógico, graças a Deus pela matéria. Uma pena por um homem ter morrido, né? Mas a gente vai com 99 anos de idade. 99 viveu bastante, né? Viveu bastante, né? O príncipe William, marido da rainha Elizabeth, viveram casados por mais de 70 anos. E daqui a pouquinho a gente fala sobre este caso, viu? É por esse motivo que não tem aquele vídeo, né? Menino, no vídeo da... Eu sentei ali quando um amigo meu jornalista... Posso agradecer? Pode, obrigado, pode. Viu, Bruno? Né, da... Ele, na hora que eles botaram, eu digo, minha nossa senhora, minha vida, tu tá sabendo? Eu digo, não. Eu digo, morreu. Eu digo, e foi? Eu digo, pois é, agora? Eu comentei com o Luiz, eu digo, vou colocar agora também. Tá certo. É uma pena, né? Mas a gente vai falar daqui a pouquinho. Pessoal, muito bom dia pra você, né? O tempo tá um pouquinho nublado lá fora, mas hoje aqui tá quente aqui dentro do estúdio, viu? Quero já aproveitar pra mandar um bom dia pra todos vocês aí que compartilham o programa, que marcam seus amigos. Hoje é sexta-feira. Sexta-feira, toda sexta-feira, tem sorteio de vários prêmios para você que participou durante a semana. É isso mesmo. Depois do programa, lá pro meio-dia, mais ou menos, o Júnior vai fazer aí o sorteio de diversos prêmios para você que compartilhou, marcou os seus amigos e tá valendo para hoje também. Então, para não perder os costumes, deixa eu ensinar vocês. Vocês vêm aqui, ó, compartilhar, né? Escrever publicação e arrocha aí no publicar. É muito importante você compartilhar, marcar os seus amigos, porque muita gente assiste o programa depois. Ontem foi mais um dia daqueles. 700 pessoas a mais, além das pessoas que assistiram o programa ao vivo, assistiram depois que o programa terminou. Então é muito importante você marcar pessoas novas, amigos que você tem. Pode ser que ele não assista agora, mas com certeza ele entra depois, assiste, gosta do programa e indica para mais pessoas. Então, muito obrigado para você que sempre participa. Eu quero já aproveitar, em clima, né, de Rock Balboa, nós vamos fazer algumas competições aqui, né, nas enquetes, principalmente voltadas às eleições do ano que vem, sobre as articulações que já estão fazendo aí. Coloca aí, Luiz, a trilha... Né, a trilha de hoje dessa enquete. Pode aumentar aí. Ó. Hoje é sexta-feira. Volta aqui, ó. Em clima de competição, é uma luta saudável, né? Nós vamos falar de três possíveis candidatos a deputado federal que vão aí, claro, brigar por votos. É uma briga saudável. Quando eu falo briga, gente, né? Ringue é por votos. Não deixa de ser uma briga, uma competição sadia. Nós selecionamos três nomes aí que estão se destacando, né? Que sempre se destacaram na nossa cidade e possivelmente vão disputar o mesmo espaço, né? Pelo menos dois, eu tenho... quase certeza absoluta, um ainda não tem, mas os bastidores dizem que parece que ele se decidiu agora, né? Então, a pergunta de hoje, e aí eu quero que vocês participem, voto secreto, como sempre, mas se você quiser arrochar nos comentários aí, fique à vontade que a gente vai ler os comentários, tá? A enquete de hoje, né, em uma provável disputa entre o vereador do PT, Cláudio Ramos, o deputado estadual, Rodrigo Gambari, e Rafu Júnior, né? E doutor Rafu Júnior, quem você acha que mais representa? Representatividade, nós estamos falando. Quem você acha que mais representa os anseios dos ferrazenses? Então, a pergunta é o seguinte: em uma provável disputa entre o vereador do PT, Cláudio Ramos. Não, tá faltando um aqui, hein? Tá faltando um aqui. Eu te mandei a correção. Tira aí esse aqui de cima, volta lá. Tá faltando um, tá faltando o Rafu. Eu mandei. Ele colocou errado lá. Okay. Colocou agora? Tá, os três aí? Já tava. Ah, agora voltou aqui, ó. Em uma provável disputa entre o vereador do PT, Cláudio Ramos, e o deputado Rodrigo Gambari para a disputa federal... Não, tá só dois no meu aqui. O seu tá três? Olha só que estranho. Tem três. Tem três e nenhum. Aqui, menino. Não, Cláudio não, escrito Ramos. Em cima. Em cima? Eu pensei que era o nome embaixo. Coloca em cima. Só em cima que tá faltando, viu, gente? Mas tá certo, vamos lá. Em uma disputa entre os três aí... Né? O Cláudio Ramos, o deputado Rodrigo Gambari, o Rafu Júnior, né? Qual, na sua opinião, mais representa o povo de Ferraz de Vasconcelos? Representatividade. Número 1,
Cláudio Ramos do PT. Daqui a pouco vai pôr a foto dele aí, que o Luiz está arrumando aqui. Cláudio Ramos do PT é o número 1. O número 2, né? Deputado Rodrigo Gambale. Número 3, Rafu Júnior. E o número 4, nenhum. Eu acho que agora o já arrumou, né? Bom dia, o Gustavinho da Salve Ferraz. Bom dia, vai compartilhando aí. Vamos lá. Em uma disputa entre esses três nomes que eu disse, qual, na sua opinião, mais representa representatividade, nós estamos falando, do povo ferrazense? Como eu disse, parece que vai ter uma disputa aí. Coloca a trilha, Luiz. Coloca a trilha aí. Uma disputa saudável, né, entre os competidores. Tá com a trilha aí? Tá rolando a trilha? Olha lá. Tá rolando. Pode deixar alto isso aí, Luiz. Ó, em uma provável disputa aí entre os vereadores. Ó, em uma provável disputa entre os vereadores. Qual, na sua opinião, vai representar o povo ferrazense? É uma disputa, gente, saudável, tá? É uma disputa pelo mesmo espaço. Nós temos um eleitorado hoje, até o Júnior me falou esses dias, que em torno de 90 mil eleitores, votos válidos. 120 mil que vota, mas vale os 90 mil, né, Júnior? Isso. Né, então, se vier três candidatos ao mesmo pleito, né, federal neste caso, né, vai ser uma briga saudável entre eles. Desses três, tem quatro, nenhum também conta, né? Qual você acha que mais representa o povo ferrazense? Ô Luiz, pode ligar o ar lá, viu? Qual desses três você acha que mais representa? Esquentou, né, menino? Deu uma esquentadinha. Tô de blazer aqui, deu uma esquentadinha. Número um, Cláudio Ramos do PT, do Lula. Deputado Rodrigo Gambale é o 2, Rafu Júnior 3 e o 4 é o nenhum. Aí essa carranca deles agora aí, ó. Olha o nenhum, ó. Eita, não. É votando aí. No meio do programa tem parcial, no final, resultado final. Como eu digo sempre, seu voto é secreto. Ninguém vai saber seu voto. Agora, se você quiser escrever aí um comentário, com certeza, o Júnior, nós vamos ler aí seu comentário, tá bom? É igual o Sérgio Cordeiro Souza, eu não irei opinar por enquanto nessa enquete, só vai observar. Ah, tá certo. Não vou dizer que você pipocou, que você tem o direito de escolher, né, Manuel Paz? Esse programa é o melhor de Ferraz, a TV Senado é top. Manuel Paz é a mané do PT, né? Isso, mané do PT. Ó, o Tadeu já tá perguntando... Bom dia, Jair Júnior. Levando-se em conta o partido e o número necessário de votos, qual desses teriam chances de se eleger? Ó, para federal, vamos lá. Partido dos Trabalhadores. É, todos eles, na minha opinião, terá de ter mais de 90 mil votos para pensar em se eleger nos partidos onde eles estão hoje. Né? Tanto no PL, quanto no Partido dos Trabalhadores, quanto no PSL do Gambale. Se mudarem de partido, de partidos, né? E aí eles podem diminuir. Mas todos eles que pensarem em ser deputado federal, tem que pensar de 90 a 100 mil votos para cima aí. Então, nessa linha aí, os três estão com dificuldades, não vai ter fácil para acumular 90 mil votos. O Gambale é o que sai na frente, porque ele já teve esse número de votos para deputado estadual. Então ele já teve praticamente 90 mil votos para estadual. É claro que é um outro momento hoje, não é a mesma eleição, é diferente. Né? Todo mundo sabe que ele fez um grande trabalho, mas teve aquela onda Bolsonaro que um monte de gente se contemplou, inclusive ele. Dessa vez... não terá mais essa onda. Então a dificuldade pro Gambale, na minha opinião, aumenta muito mais. Então, assim, ele vai ter que correr muito mais atrás para ter os mesmos votos que ele teve para deputado federal. Mas quem ainda está na frente, na minha opinião, que tem mais chance desses aí, sem dúvida, é o deputado Rodrigo Gambale. É isso aí, ó. É, Erison Queiroz, acredito que vai ter outros candidatos em vão ter. Agora só, federal, imagina. Né? Possivelmente, viu, Erison? Ó, para um deputado federal, na minha opinião, é claro, se eleger, ele precisa sair da cidade, daqui, de 35 a 40 mil votos da cidade, e o resto buscar fora. Que ainda assim será difícil. E quanto mais gente sair candidato na cidade, mais divide os votos. E, consequentemente, possa ser que... nenhum ganha a eleição. É verdade, tem que falar isso. Nenhum vence as eleições do ano que vem. Mas a sua opinião, vamos falar de representatividade. Quem desses aí mais representa? O doutor Rafu saiu candidato a prefeito,
tenho trabalho há alguns tempos nos bairros da cidade, junto à comunidade, é um nome bom. O Cláudio Ramos do PT, ele já saiu candidato a deputado federal na última, teve mais de 8 mil votos, ninguém acreditava, né? Foi muito bem votado. É um cara que tem a raiz no Partido dos Trabalhadores, o PT está em alta, né? A esquerda começou a crescer novamente. O pai tá on. Né? O pai tá on, né? Ele tem grandes chances. O Rodrigo Gambale, ele por ser deputado, a articulação deles nas cidades onde ele frequenta, onde ele anda, as emendas que ele tem mandado para os outros municípios, isso fortalece mais do que os outros, até porque hoje ele tem mandato. Quem tem mandato, né, tá com a caneta na mão. Com a caneta na mão é mais fácil de vencer as eleições. Mas o que eu quero saber é de você. O que, que você acha desses três? Quem mais representa? Você olha assim pros três e fala, não, esse eu voto. Independente se vai ganhar ou não, esse eu vou votar, porque esse me representa. Desses três, qual mais te representa? Se nenhum, você vota no quatro aí. Então, o número um é o Cláudio Ramos do PT. Número dois, deputado Rodrigo Gambale. Número 3, né, o Dr. Rafu Júnior. E o número 4, nenhum. Vota aí no meio do programa parcial e no final, o resultado final. Ronaldo Dias Camargo, na minha opinião, Cláudio Ramos deveria vir de deputado estadual. Está registrado aqui, viu, Ronaldo, sua opinião. Deixa eu ver aqui. Sérgio Cordeiro de Souza, o problema de muitos políticos é que na época de eleições dão maior atenção ao povo. Depois esquece, após o, né, término das eleições, vem as decepções, ou seja, desaparece. Meu filho, não atende nem telefone, não conversa. Isso aí, desde que o mundo é mundo e a política do Brasil começou, às vezes acontece isso mesmo, viu? Deixa eu ver quem mais. Edilene Sateles, eu acho também, Jair, o Rodrigo Gambale ganha, concordando com o que você disse. Eu não falei que ele ganha, eu falei que ele tem mais chance. Isso é notório. Interpretamos, né? Então. Eu não falei em nenhum momento que ele vai ganhar a eleição, não. Brincadeira. Eu tô falando que ele tem mais chance dos demais, gente. Entendeu? Não, a gente entendeu. Tá aqui, fique bem claro. Aí tem a senhora da Van, botou dois, Rodrigo Gambale, dois, Rodrigo Gambale, dois, Rodrigo Gambale, dois, Rodrigo Gambale, e pronto, registrou aqui. Vão botando as opiniões, mas vão votando também, você que não quer escrever aqui. Rita Souza, PT jamais. Ela já pegou. Já pegou o gancho, já. O gancho, já botou PT jamais, generalizando, por conta que o Cláudio Ramos é do Partido dos Trabalhadores. Deixa eu ler um comentário do meu amigo Manel. Esse programa é o melhor de Ferraz, a TV Cenário é top. Ô, Manel, muito obrigado, viu? Deus abençoe. Vai compartilhando, marque seus amigos aí e participa da enquete, né? Participa da enquete, é muito importante aí a sua participação. Vamos dar os bons dias? Bora, menino, eu tô lá em Riba, Rocha. Ó, Babol Santos, cadê os bons samaritanos agora entregando cestas básicas? É verdade, some tudo, né? Esse ano, os coitadinhos, infelizmente, se não fosse aí o terceiro setor que tem ajudado muito as ONGs, as pessoas, você de casa, com as campanhas, se fosse contar com a nossa classe política num todo, coitadinho desse povo aí, tava sofrendo esse ano. Janaína Morena, cadê a enquete? Ô Janaína, se não apareceu pra você, sai do programa, volta novamente, aí que aparece. Já tá no ar, tá bom? Sai e volta novamente, que vai aparecer. Bom dia, tá bom? Valdemir Taveira, bom dia. Tia Sônia tá aí, bom dia. Tem bastante gente chegando aqui. Maria Isabel, bom dia. Vai compartilhando. Ô Luiz, quantos compartilhamentos nós temos? Já era até o momento 35. 35. Pessoal, vamos lá. Tem quase 60 pessoas assistindo aí, só tem 35, mas eu entendo, apesar que hoje é sexta-feira, né? Sexta-feira as pessoas acordam, ficam querendo dormir um pouco mais, aí já entra no programa, já vê a gente falando, conversando, fica entertido e acaba esquecendo do principal, que é compartilhar. Mas eu vou dar essa pausinha para pedir para você nos ajudar no engajamento. Você vem aqui, ó, compartilhar, escrever publicação. A Rocha não publicar aqui, tá bom? Se você quiser escrever alguma coisa, escreve, ó. Acorda, povo! Bom dia, cenário, tá no ar. Pode escrever aí. Aproveita, já vai na enquete votar também, que tem um gráfico. Você clica no gráfico, vai subir, você vota na 1, 2, 3 ou 4. Voto é secreto. Se quiser comentar, a gente vai ler o seu comentário. E hoje tem sorteio, tá bom, gente? Tem muitos prêmios pra você de casa. Então participa aí, é muito importante aí a sua participação. É isso aí, chegou Rose Oliveira, Cida Costa, seja bem-vinda também, tá aqui firme e forte. Sérgio Cordeiro
de Souza, Erson Queiroz, minha irmã Elisângela Barros, Anjos, tá botando sentido, botou em meu irmão Júnior dos Anjos, Jaizinho Luiz, obrigado aí pelo carinho, meus pais, Fátima Ferreira e Chico Raimundo estão lá em Petrolina botando sentido, tio Sérgio Davan, tia Nova Davan, quem mais já aí? A Viviane Silva tá aí também, a dama desse programa, Rosane Castilho tá aí, Carminda Mendes tá aí também, Ceci Dias tá aí também, vai compartilhando, Babó, eu já falei. Quem mais tá chegando aqui, né? O Sérgio Cordeiro tá aqui também, de Souza. Vai compartilhando. Marcos Gomes, Valdemir Taveiras, como eu disse. Quem mais, Júlio? Ailton Pedro Costa, Cida Costa, Regiane Gomes, Mônica Andrade, José Vital tá botando sentido. Maria Isabel Frazão, bom dia. Marina Igashi, Lucimar Ventura, tá botando sentido aqui. Antônia Graça, Ronaldo Dias Camargo, Larissa Gimenez, ô menina sortuda, viu? Tadeu Nunes, firme e forte, tá aqui. Marcos Gomes, Sônia Brito da Cidade Camel, viu? Obrigado. O Ailton tá protestando aqui, ó. O Ailton Costa tá protestando. Estou me sentindo desprestigiado. Meus comentários não são mais lidos. Cadê o... Você comentou antes disso? Comentou várias vezes. Cadê? Aqui, mas a gente ainda não achou. Eu não... Não, pra mim não apareceu. É porque eu tô lá em cima. É o primeiro comentário. O comentário que eu tenho é: bom dia, Júnior dos Anjos, Jaizinho Ambrose, Luiz Respeito Januário, aqui TV Cenário, amigos internautas. Achei. Isso eu tô vendo. Achei, ó. Ele falou aqui, o Ailton Costa, falando de enquete com você, sabe e entende de publicidade. Vamos lá. Falando da enquete, como vocês sabem e entendem de publicidade, só é lembrado quem aparece, é isso aí. E pelo visto, o Gambale vai muito bem de selfie, lives e marketing pessoal. Porém, isso só não justifica. Falou bastante aí e falou bem o Ailton. Ele disse que se for contar com a publicidade, o Gambale sai na frente. Lives, selfies e outras coisas mais. Mas segundo ele, né? Isso só não é a justificativa pro voto. Então o que você acha? Vai votando, 1, 2, 3 e 4. Você tem aí 3 opções, não, tem 4 opções. Até o nenhum é uma opção. Então desses aí, qual o que mais te representa? E a gente não tá falando de live, de nada disso. Nós estamos falando de representatividade, ações. Vamos lá, mas você fala assim: mas como que eu vou saber se esse me representa? O deputado Rodrigo Gambale tem mandato. As ações que ele tá tendo na Lesp tá representando você? Se tiver, você tem que votar nele. Não é por selfie, por live, nada disso. As coisas que ele fez pra cidade, a votação dele na Lesp tá te representando, tem que votar nele. O Rafu. O Rafu tem ação na cidade já há algum tempo, agora deu um break, mas possivelmente vai votar. Mais de 4 anos que ele faz um trabalho nos bairros social, né, fazendo mutirão da saúde. Isso é suficiente pra te representar? Então você pode ver e vota nele. Cláudio Ramos, vereador no segundo mandato. Segundo ou terceiro mandato, Cláudio? Acho que é esse terceiro mandato. Terceiro mandato. Terceiro mandato, Cláudio Ramos. Né? É sempre crescendo na sua votação. Foi candidato a deputado federal. As bandeiras, as lutas que ele faz na Câmara. Me representa. Representa você? Então, você vota nele. Ah, nenhum desses 3 me representa. Vota no 4. Então, aí, eu coloquei só pessoas que têm atividades. Eu não coloquei alguém... Hoje, vocês perceberem que não tem nada pra você saber se ele te representa ou não. Não dá pra colocar uma pessoa que acorda num dia e fala: não, eu quero ser candidato. Não dá pra pôr nessa enquete. Porque ele nunca mostrou se representa ou não. Os 3 que eu coloquei têm representatividade. Sendo positiva pra você ou não, já fizeram algumas ações. Então você vota em representatividade. 1, 2, 3. Ou, infelizmente, se você acha que nenhum te representa, vota no 4. Participa da enquete. Ana Lúcia Junton tá aqui. Meu amigo Zezinho. Zezinho Forrozeiro lá de Parceira, Pernambuco, assistindo a gente. Lourdes, minha amiga Lourdes Araújo também. Maria Betânia Nunes tá botando sentido aqui. Osmar Terra. Oi, Osmar. Osmar vai dar uma sumida às vezes, né? Obrigado, viu, Osmar, por você prestigiar aí a TV Cenário. Meu amigo Terrinha, pra falar de amor, venha e fale comigo. Se é pra falar de dor, siga em frente, esqueça esse amigo. Pra falar de amor, venha e fale comigo. Se é pra falar de dor,
Siga em frente, esqueça esse amigo. Aê. Essa música é do Terra, hein? Aí sim, prestigiado. Ah, tá vendo, Terra? Te prestigio. Você que some aqui do Bom Dia Cenário. Eze, Kelly Lopes, Fátima Barreto, Silvana Santos, Mané do PT, Tianalva da Van tá aqui. Rosane Castilho, como já foi dita, a dama deste programa. Só mas... eu levantei o dedinho hoje, viu? Não, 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 aquela hora que você falou, levantei também. Ah, você levantou? Levantei também, mas levanta de novo, viu, Rosane? Rosane. Bicho, Luiz, tá dizendo que tá tendo um problema aqui comigo. Será que tô me cancelando aqui? Não sei o que você acha. Ah, não, não, isso aí é o Facebook. O Facebook tá doidinho. É. O Facebook tá atualizando, às vezes manda notificação, às vezes manda uma mensagem. É porque o celular do Júnior é muito moderno, né? É só lançou dois no Brasil, o Júnior ficou com um. É, o outro eles disseram, vamos jogar fora. Que não prestou, não. É. Solange Lima, minha tia, tia Solange, obrigado. E Arujá. É isso aí. Carminda Mendes Rocha, tá botando sentido. Luiz, quantos compartilhamentos nós temos? Jair, até o momento 52. Ah, opa, gente, não, subiu, tá, não, mas tá, vamos mais. Tá pouco. É sexta-feira, eu entendo. Geralmente na sexta é menos audiência mesmo. Mas não, 50 não consigo admitir. Nós vamos começar o programa de fato agora, porque nós só estamos na introdução. Com 50 compartilhamento, não dá. Eu não aceito isso. Vamos lá, novamente. Ó, você que tá chegando agora, esqueceu. Coloca nos grupos, coloca, manda pro WhatsApp de todo mundo. Vamos lá, compartilhar. É, escrever publicação. E a rocha no publicar. Vou de novo. Compartilhar. Escrever publicação. E a rocha no publicar aqui. Dá uma força pra gente aí neste engajamento. Eu tenho certeza que agora vai aumentar a audiência aí. É isso aí. Professora Mônica Estavarenco, seja bem-vinda. Rose Oliveira e Raimundo, lá em Mogi das Cruzes, seja bem-vindo. Célio Dias, Maria Betânia Nunes, Rodrigo Silva botou bom dia, menino. Cida Serino tá aqui. Camila Esquisato. Ô, Camila! Bom dia, Camila. Seja bem-vinda. Rejane Gomes e seu Genesi estão botando sentido. É, Fátima Barreto tá aqui também, quem mais já? A Simone Santos disse assim, eu já compartilhei, obrigado, viu, Simone? Já tá ajudando bastante, né? Ajuda mesmo. Aí as pessoas falam, mas ajuda a compartilhar, você não sabe quanto ajuda. Tem pessoas que, não são vocês, mas tem pessoas que é egoísta. Não compartilha, fala, não, deixa só ver o que tá acontecendo. Sabe aquelas que ficam só espiando, né? Tá parecendo que aqui é o Big Brother. As pessoas querem espiar, dá uma espiadinha lá pra ver o barraco. Mas tem gente que fala que não, eu gosto, quero ajudar, não posso ajudar mais, mas pelo menos com o meu compartilhamento, marcando as pessoas que eu gosto, eu vou fazer. Então, pra vocês que fazem isso, muito obrigado. Agora, pra aquelas pessoas que só entram pra dar uma espiadinha, pode continuar espiando, mas eu não vou te dar obrigado não, porque tem que parar de ser egoísta. Se você gosta do programa, manda pras pessoas que precisam assistir o Bom Dia Cenário. Isso, né? Mesmo. Melissa Gimenez Bispo colocou, compartilhei em modo público. É isso aí. Quero registrar também a presença do meu amigo Carlos Alberto Momósio. Ah, Caco! Caco, seja bem-vindo, viu, Caco? Palhaço Dudu Cabral, Daniel Nunes, seja bem-vindo, Palhaço Dudu Cabral. Daniel Nunes, Simone Santos, tá chegando o povo, viu, Jair? O Palhaço Dudu falou que só tá espiando. Ô, Dudu, você não, né, meu? Eu vou entrar na sua página agora pra saber se você compartilhou. Deixa eu ver se você só tá espiando mesmo, se você tá de brincadeira. Rosane Castilho vou entrar disse... agora aqui, ó. Dudu Cabral, Palhaço Dudu Cabral. Você já tem o Dudu aqui? É, Rosane Castilho disse, tem uns que só entram e compartilham quando lhe interessa. É, isso é ruim. Oi, Rosane Soares, bem-vinda. É. Vou entrar aqui na página do Dudu Cabral, vamos ver se ele compartilhou. Dudu! De verdade, meu irmão, você não compartilhou. Tá faltando. Você tá só bisoiando aí, ó. Ele tá rindo aqui. Eu vou começar a fazer isso agora, tá, Dudu? Você não compartilhou, ó, e eu vou falar uma coisa, não tô entendendo. Faz muito tempo que você não compartilha o Bom Dia Cenário. Você só fica aí. Já tá olhando. Ó, não tem nada no Bom Dia Cenário aqui. Vou colocar você na minha lista. Compartilha aí, Dudu. Ah... Vai compartilhar agora, né? Vamos ver se você vai compartilhar mesmo. Valdemir Taveira botou que compartilhou. Júnior dos Anjos já compartilhei, disse Rosali Soares, obrigado. É, Lila Pedro Siqueira. Oi, Lila, obrigado por assistir. Cacau Silva, minha amiga, uma das melhores locutoras aqui do Altietê. Mamãe de quem? Mãe de Luiz, respeita Januário. Tá assistindo a gente. Ana Lúcia, já compartilhei. Tadeu Nunes, já aí, parabéns pelo seu engajamento. A luta dos comerciantes.
Obrigado. Mas sugiro fazer uma análise do que aconteceu em Araraquara e Bauru. É isso aí. Cada cidade tomou uma posição diferente do governo. É, eu fiz uma postagem no meu perfil pessoal, porque tem coisas que eu posto no meu perfil porque é opinião. Né? Eu, quanto jornalista, tenho mais de dar notícias, falar o que acontece, do que ficar opinando em tudo. Mas no meu perfil eu coloco o que eu quero e eu falei no meu perfil que eu tô do lado dos comerciantes. Eu não acredito de verdade que é os comerciantes que tá fazendo aumentar a pandemia. Eu já disse isso aqui. Então eu acho que eles têm que voltar a trabalhar, claro, de forma restritiva, com todos os cuidados, mas tem que voltar. Nós estamos esperando aí o pronunciamento, não se pronunciou ainda não, né? Será hoje. Então, nós estamos esperando o pronunciamento do governador, e dependendo do pronunciamento dele e do posicionamento da prefeitura, principalmente aqui de Ferraz de Vasconcelos, eu, Jair Físico, me coloquei à disposição para poder ajudar os comerciantes de alguma maneira. Se for manifestação de forma ordeira, se for para fazer qualquer tipo de ação para ajudar os comércios a voltar, podem contar com o Jairzinho, que eu tô junto. Né? Porque não é possível a gente andar na cidade aí, ver um monte de gente, não vai poder voltar a trabalhar, muita gente passando necessidade, passando fome quase, né, na nossa cidade. E os governantes aperta para os pequenininhos e afrouxa para os grandes aí. Eu não aceito isso mais na nossa cidade. Não aceito mais isso aqui. Fiz uma postagem. É claro que é polêmico. Tem pessoas que acham que não, que tem que ficar tudo fechado. Geralmente essas pessoas que mandam fechar tudo e ficar em casa são aquelas pessoas que têm salário garantido. Infelizmente, que vai chegar no final do mês, vai ter dinheiro para ir para o mercado, para fazer conta, pagar as contas. Então essas são essas pessoas. Agora, pessoas como eu, né? Coitado mortal que nem eu sou, como muitos são, né, não tem como ficar em casa, né, e os filhos passando necessidade. Então tem que trabalhar mesmo, né, de forma, volto a dizer, restritiva, e foi isso que eu coloquei na minha página. A gente vê metrô, trem, tudo funcionando, no transporte público, ônibus, tudo normal. Lá no Rio de Janeiro, um grupo de pagode fez uma coisa bem bacana. Fez um churrasco dentro do trem. Já que pode aglomerar dentro do trem, eles foram lá com o povo lá e ficou lá andando, indo e voltando com o trem, fazendo pagode. Ninguém pode fazer nada. Porque dentro das conduções parece que pode aglomerar. Os caras colocam policial nas praias pra não ir ninguém pra praia e não deixa ninguém tomando conta do transporte público. Eu acho uma discrepância muito grande. Então, por esse motivo, eu me coloquei à disposição. E eu sempre, eu posso errar às vezes, as pessoas podem não gostar. Mas uma coisa que eu não fico é em cima do muro. Eu sempre me posiciono nas minhas atitudes, né? Laércio Alves tá botando atenção. Alemão Churrasqueiro e Marli, bom dia. Andréia Rodrigues, tá cheio de idoso. Verdade. Indo pro bingo e bailes da saudade. Tá cheio de pancadões. É, tá difícil. E ninguém respeita. Verdade. Deixa eu ver aqui. Cacau Silva, eu super apoio a volta dos comércios, porque aglomeração só vemos no transporte público. É isso aí. Isso é um absurdo. Lilian Cristina Brito, bom dia, meninos. Bom e dia a todos. Obrigado, Ana Cláudia Alves. Alves, idoso nos bingos, é. Menino, tá aqui, Belza e Brandão, Palhaço Dudu Cabral, pode ver que agora eu compartilhei. Deixa eu ver lá. Ele vai ver. Você acha que eu não vou ver? Quer ver ele não ter compartilhado deixa eu ver se ele compartilhou. O jornal da Globo, do nosso concorrente da TV Cidade. Agora ele compartilhou, viu? É isso aí, quantos compartilhamentos nós temos, Luiz? Jair, até o momento, 88. Tá vendo? 87 mais o do Palhaço Dudu Cabral, 88. 88. É isso aí. Compartilha aí, porque hoje tem sorteio, mas compartilha em modo público. Marque 3 amigos nos comentários para você concorrer a todos os prêmios da semana que a gente vai fazer, eu e o Luiz Silva, a gente vai fazer numa tacada só, tá bom? Tem um comentário aqui que eu ia ler, mas eu passei batido, porque estão subindo muito rápido agora. Aqui, Carminda Mendes Rocha, plausível TV Cenário com as informações locais. Ela tinha botado até outro comentário, dizendo que é muito interessante a gente ter informações locais aqui. Aqui, ó, interessante termos informações locais, Carminda Mendes Rocha colocou. É isso aí. E Tadeu Nunes, seu comentário sobre o STF, eu não vou ler, assim, diga-se de passagem, jamais em minha vida, porque eu sou fã número um do STF, né? Eu tenho um retrato deles lá em casa, assim, na parede, dos 11 ministros do STF, do Supremo Tribunal Federal. Vamos lá. Viu? E quando o povo fala mal dele, a polícia baixa lá na casa. Ô, Luiz, peraí, quanto tempo de programa a gente já tem? Jair, até o momento, 34 minutos. Rapaz, nós somos 34 minutos de introdução, Júlio. E eu nem tinha dado o bom dia de Vera. Não. Regina Rodrigues, vamos, viu? Pro programa, que dia que é hoje? Eu esperando já ir começar o programa. Rapaz, 34 minutos de introdução. E ele falando aqui disparado. Hoje, 9 de abril, sexta-feira, é dia da biblioteca. Parabéns a todos os bibliotecários.
Parabéns a todos também que são amantes da leitura e do livro, que gostam de ler. Eu, particularmente, sou fã de biblioteca. Eu sei que hoje existem outros sistemas, você pode baixar livros, né? É book que chama, isso. Aí tem no computador, na palma da mão, mas ainda sou do tempo de pegar um livro e abrir assim, ó, com todo cuidado. Eu tenho um setor em minha casa separado só para meus livros, né? São novos, não é porque eu não leio, não. Eu leio, mas eu tenho o maior cuidado. E não sei se com você também era, Jair, mas eu me lembro, quando a gente estudava, tinha a carteirinha da biblioteca, é, lembra? Isso. No ano, eu tinha de 4 a 5 carteiras, mas não era porque eu perdia, não. É porque eu pegava livro para ler, né? Pegava, lia um ou dois na semana, devolvia, pegava outro, devolvia, aí preenchia uma... Ave Maria, vai ter que abrir outra carteira. E assim, da minha mãe assistindo, e ela sabe, e aí eu paro de conversar com o pai, eu converso muito. Da minha mãe assistindo, ela sabe. Quando o livro era da biblioteca, eu tinha todo cuidado, né, de pegar, ler e devolver ali certinho. Quando o livro era meu, hoje eu já não escrevo mais em livro, mas no passado eu fazia muito isso. Quando o livro era meu, que eu conseguia comprar, eu gostava de circular, por exemplo, uma palavra que eu não entendia, eu não sabia o significado, ia no dicionário, via, procurava, anotava o significado, ou expressões regionais. Eu me lembro de um livro passado, quando eu estudava em Recife, que algumas expressões que eu não entendia, eu perguntava à minha mãe, ela explicava, eu não achava no dicionário, gírias populares na época, etc. E escrevia, ou tinha o nome de um governador, ou de um presidente no passado. Então eu colocava ali, entre parênteses, aquele período que ele governou. Então eu gostava muito de fazer isso. Por isso que você é tão culto assim. Sou né? Nada, menino. Jair, eu, a Halek matou Cristo. Vamos aos destaques? A rocha, Jair. Tá rolando a enquete de hoje, tá bom? É, em uma provável disputa entre vereador Cláudio Ramos, doutor Rafu e deputado Rodrigo Gambale para deputado federal em 2022, qual, na sua opinião, mais representa o povo ferrazense? Número 1, Cláudio Ramos, do PT. Número 2, deputado Rodrigo Gambale. Número 3, Rafu Júnior. E o 4, nenhum. Vai votando, no meio do programa tem parcial, no final tem resultado final. No Bom Dia Ferraz, olha só o que aconteceu. Parece brincadeira eu contando uma coisa dessa. Mas eu vou contar. Me cancelaram no hospital regional agora. Também. Se você soubesse, me dizia. Mas aí, ó. Para onde? Eu tô parecendo a Rede Globo. É brincadeira. Eu conversei esses dias. Daqui a pouco eu vou te contar. Só que assim, o diretor do hospital regional foi proibido de conceder entrevista para a TV Cenário. Tá ficando importante, né? Aí, ó. Eu vou te contar depois o que aconteceu. Ó, mais ainda no Bom Dia Cenário, denúncia. Olha só, uma moradora aqui de Ferraz foi no Tenda Atacadista aqui. É aqui no Birutão, né? O Tenda. Foi no Tenda Atacado aqui no Birutão fazer compra. E agora todos os sistemas, todos os lugares aceitam Pix. Isso. Pix normal. Passaram o Pix para a mulher, depois eu vou falar o nome dela, que ela autorizou. Passaram, os funcionários passaram o Pix, a senha, né, a chave Pix. Eu faço tudo por Pix hoje, mais fácil, não paga. Tomara que agora eu fiquei sabendo que eles vão querer pôr taxa agora no Pix também. Aí é repara, Brasil, aí é a repara de usar. É brincadeira. Passaram um código para a mulher, ela foi e fez o Pix, mais de R$500 a compra. Beleza. Pix é o seguinte, na hora, né, você fez o Pix aqui, rapidinho já cai na conta. Foram olhar no saldo do supermercado, não identificaram o pagamento, a transferência Pix para o supermercado. Essa mulher passou uma vergonha danada na fila, coitada, foi para casa e até esse momento o dinheiro sumiu. Eu tenho um comprovante do Pix, onde mostra a transferência. Tem o comprovante dos pagamentos que ela fez lá no Pix e o extrato da compra. Vou mostrar para você daqui a pouquinho. E um não absurdo. Levou na feira. E eles falaram que ela fez errado, alguma coisa, porque o Pix é o mesmo que passaram. Se teve algum erro nesse caso, foi lá do supermercado. Deveria ter liberado a compra da mulher, ela foi embora, coitada, sem fazer a compra. E a gente vai mostrar daqui a pouquinho pra você. O vereador David Júnior e a ONG OZEC, que ele mesmo criou há anos atrás, está realizando o teste da Covid-19 gratuitamente. É quinta, sexta e sábado no verão de Ferraz.
E nos outros dias vai rodar os bairros da nossa cidade e a gente vai falar sobre esse assunto. Toda sexta-feira tem o Jornal da Semana. Nós vamos mostrar também o Jornal da Semana. O vereador Teteco propõe rua de lazer aos finais de semana e feriados no Jardim Melilo. É, a ONG ABC e meu amigo Jean Martinelli distribuem, dá uma olhada, 1.840 cestas básicas para os moradores da cidade, graças pessoas carentes. Parabéns. Parabéns. Parabéns, nós vamos falar disso daqui a pouquinho. No Bom Dia Poá, né? Poá inicia campanha de vacinação contra a gripe nesta segunda-feira. O que aconteceu na região, Júnior? Eu vou dizer o que aconteceu na região, mas eu tava aqui. Não era do caso da mulher, que é uma coisa... Era do hospital. Não, eu tava... Não, hospital que nada, eu fui mais longe. Eu imagino tu chegando no INSS pra dar tua aposentadoria no INSS. E aí, já aí vai autenticar um documento lá no cartório, o cartório tá gritando. Ô, Júlio, como que você disse que você é quem abaixo de quem, como que você fala? Alec matou Cristo. Alec matou... Quem é o Jair na fila do pão para as pessoas se incomodarem tanto? Olha só, eu vou contar, daqui a pouquinho vou explicar. Tu ainda entra ali na CPT? Você tá risado. Hoje é sexta-feira. Tão me cancelando em tudo quanto é lugar. Eu tô ficando com medo, de verdade. Eu dou risada assim, mas eu tô ficando preocupado. Ele falou, Jair, eu tô impedido aí, não posso mais, tal. Tá? Se você soubesse em mim... Eu tô parecendo a Carol Conká, mano. Ó, Carol Conká, ô, Jair Conká. É, quando tu for no banco, pede pra Ana resolver as coisas. Vão te cancelar no banco. Eu vou ter que arrumar um segurança pra andar comigo, porque estão me cancelando em tudo aí, rapaz. E é gente forte que tá fazendo isso, porque... Né? Tem político que não dá mais entrevista, vocês perceberam, né? Tem políticos que me cancelaram. A grande maioria não vem mais na TV Senado. Ó, alguém, ó, cancela o Jair. Mas vamos tocar, daqui a pouquinho eu vou falar do hospital regional. Mas assim, a liberdade, por isso que eu falo, nossa profissão tem a liberdade, né? Querendo me conceder entrevista ou não, eu vou de qualquer jeito. Não precisa falar comigo, mas que eu vou, eu vou. Eu tenho essa prerrogativa aí na minha profissão, de ter essa liberdade, né? De poder entrar e sair, fazer minhas reportagens. Mas era legal se tivesse esse acordo, né? Vamos conversar, mas estão me cancelando. Essa Brasília não vai lá, não. Daqui a pouco, eu sei que se eu for pra Brasília... Ai, meu Deus, deixa eu dizer aqui, olha. Minha gente, aconteceu na região. Uma notícia boa. A partir de segunda-feira, na próxima segunda-feira, os profissionais da educação vão poder receber a vacina, né, contra a Covid-19. A gente vai explicar como é que vai ser. Outra notícia boa. O Alto Tietê recebe o primeiro lote de vacinação contra a gripe. Vou dizer o número de doses que chegaram nesse primeiro lote. E para as 10 cidades do Alto Tietê já foram encaminhados para começar também na próxima segunda-feira, que é uma campanha nacional. E o prefeito de Suzano, Rodrigo Achiuchi, fala sobre ações de combate à pandemia. Vou trazer esse vídeo daqui a pouco. Notícias gerais, como a gente iniciou o programa, daqui a pouco vou falar. É, o príncipe Felipe, marido da rainha Elizabeth II, morre aos 99 anos de idade, morreu agora de manhã, faz pouco tempo. A gente vai falar as informações que nós já temos, sobretudo a nota oficial do Palácio de Buckingham, né, que publicou falando sobre a morte do príncipe William. O STF, Supremo Tribunal Federal, decide que estados e municípios podem vetar cultos, né, manifestar culto, missas, ações religiosas nesse período da pandemia. E o governo Dória deve decidir hoje sobre manutenção ou não da fase emergencial, além das notícias do coronavírus. É isso aí. Vamos para o Bom Dia Ferraz. Solta a vinheta, Luiz. Já que nós estamos no clima de cancelamento, se você soubesse me dizer... Vamos cancelar o Jair. Deixa eu falar o que está acontecendo em relação ao hospital regional da nossa cidade de Ferraz de Vasconcelos, né? Que tem como diretor, né, o senhor Dr. Roberto Camel. Gente boa, viu? Gente boa, gente boa. Eu gosto do Dr. Camel. Ele está recebendo ordens, né? Ficou bem claro quando eu conversei com ele. Eu já tive algumas vezes, fui atendido pelo doutor.
É, nós fizemos algumas reportagens, vocês viram que a última que eu mostrei ontem, quando eu fui na frente do hospital regional, falar sobre a questão dos leitos de UTI, que naquele momento o hospital teve que tomar uma posição até, né, drástica, vamos dizer assim, em transferir as crianças da pediatria para o oitavo andar, porque naquele momento não tinha mais espaço para colocar as pessoas com Covid-19, né, um local mais adequado. Fizeram essa transferência, não pude entrevistá-lo naquele momento, que foi muito em cima da hora, eu concordo. Fiz na rua, mais de 35 mil pessoas já assistiram, mais de 80 mil alcançados. Na sequência, eu procurei o doutor, fui atendido na sala dele, subi até o quarto andar, se eu não me falha a memória. Conversei com o diretor, ele me atendeu muito bem. E ele me passou o rito que a gente sabe que existe. Falou: Jair, eu não posso, porque eu já fui preparado para entrevistar o homem. Já fui com a câmera, já fui com o tripé, já fui com tudo. Sozinho, mas fui com tudo já para poder entrevistá-lo. Aí ele falou: não, Jairzinho, não, calma aí, não é assim não. Eu vou te passar um contato da secretaria, né, da assessoria de comunicação do hospital regional. Pode entrar em contato que eu quero, ele falou bem assim, eu quero conceder entrevista para você. Eu fiquei todo empolgado, João. Vamos lá, vou entrevistar agora o diretor. Porque eu já entrevistei ele outras vezes. Quando teve aí a pediatria, foi a inauguração, né, que foi lançada a pediatria, que faz tempo que nós não tínhamos, com o deputado Rodrigo Gambale. O deputado trouxe ele e falou: ó, esse aqui é o Jair, nós conversamos, bati um papo, eu entrevistei ele, o deputado também no dia, foi muito bacana. As coisas mudaram um pouco, né, normal. E aí ele falou: ó, Jair, entre em contato por esse número, né, o doutor Camel, e aí eles respondem muito rápido. Primeiro eu mandei o e-mail, não me responderam. Depois eu liguei, aí me atenderam. Falaram que Jair, a mulher, a assessora de imprensa, disse assim: Jair, já estou sabendo, o doutor já falou comigo, né? Já falou comigo. E a gente já está vendo a agenda. Eu pedi para o dia seguinte. E ela falou que ia resolver com ele, que não teria problema nenhum. Isso faz uns 15 dias atrás. E eu fiquei todo empolgado. No dia seguinte, pensei que ia demorar uma semana. Beleza. Como ela não me respondeu mais, eu comecei a mandar algumas mensagens, que eu tenho o WhatsApp do diretor do hospital regional, o senhor Roberto Camel. Eu entrei em contato com ele, no meu primeiro momento ele não me respondeu, no segundo momento ele falou: espera aí que eu vou te ligar. Não quis responder pela mensagem. E você sabe quando a pessoa não responde pela mensagem, porque não quer deixar nada registrado, né? Então ele não queria deixar nada registrado. Me ligou. Eu não tenho problema de falar nada sobre isso, que eu estou falando tudo é verdade. E a verdade é sempre o caminho mais curto. Eu me senti ofendido, mesmo gostando do doutor, que ele me tratou super bem. Eu me senti ofendido pela essa retaliação que está acontecendo com a TV Cenário aqui em Ferraz de Vasconcelos. Pois bem, ele me disse assim: Jair, eu posso te passar algumas informações a partir de agora, mas extraoficiais. Eu não entendo esse negócio de extraoficial. Ele é diretor, tem que passar de dados oficiais. É, infelizmente, tem que passar oficialmente. Se não quiser passar oficialmente, não tem essa de extraoficial. Porque ele disse: eu fui meio que, né, impedido de falar com vocês aí nesse momento. Tomara, né, que seja esse apontamento que falaram para ele, essa decisão que pediram para ele fazer, que seja para todos. Que seja para todos os grupos. Ah, é o momento que está difícil da pandemia, não é para falar com ninguém. E ele disse mais ainda, ele falou: Jair, eu acompanho o trabalho da TV Cenário, respeito muito o trabalho da TV Cenário, vejo o quanto vocês são importantes para ir, mas infelizmente eu quero que você entendesse que eu não posso te dar entrevista. Então a entrevista que estava pré-agendada, eu não vou poder te conceder. E eu fiquei relutando alguns dias, fiquei pensando, falei: sabe de uma coisa, eu vou levar isso a público. Porque isso daí, dependendo de onde está vindo, é muito baixo, muito pequeno. Né? Dependendo de onde está vindo esses pedidos, é muito pequeno. E quem somos nós, né? Pequenininho, de Ferraz de Vasconcelos, a pessoa se preocupar em ligar para o diretor do hospital para não conceder entrevista aí para a TV Cenário. Mas não tem problema, viu, diretor? A maioria dos furos de reportagem que eu dei lá do hospital não foi o senhor que me passou e ninguém daí, não. São funcionários que trabalham aí que às vezes não gostam do trabalho, são as pessoas que visitam aí o seu hospital e são mal atendidas às vezes. Não tem problema nenhum. Se o senhor não quiser falar,
eu ouço o outro lado. Mas a informação sempre vai chegar à TV Cenário e a gente vai continuar dando aí, né, as notícias. Então fica aí meu repúdio de verdade à direção, não ao doutor, porque eu acho que ele é uma pessoa gente boa, mas fica o meu repúdio mesmo, né, com essa atitude de pedirem para um diretor de um hospital grande como esse passar, não informações que eles passam, não estou dizendo informações, conceder entrevista à TV Cenário, tá bom? Então é isso aí, tá errado na minha opinião. Vamos falar agora, pessoal, de uma ação, a essa sim, uma ação importante aqui. É, você tá doido pra dar risada no cancelamento, né? Eu conheço a cara do Gil só de olhar no texto. Eu fiquei imaginando tu chegando ali no Palácio dos Bandeiras do Governador. E você sabe assim me dizer... Palácio para do onde vai a sua fé? O dia que tiver uma coletiva, eu posso ir. E eu vou levantar e falar assim, ô, diretor, por que você não me atende? Não, aí fazer igual o Bolsonaro. Acabou a entrevista, acabou a entrevista. Eu vou chegar nos lugares, acabou a entrevista, né? Estão me cancelando, né? Mas não tem problema, não. Eu já passei cada coisa. Eu não estou rindo de você, eu estou rindo da situação. Eu esqueci de mandar só a música. Hoje a música era pertinente, né? Para esse cancelamento, tá, né? Bom, vamos lá. Mas não tem problema, não. Vamos continuar. Menosprezam porque não... Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui que ficou. Porque não levam a sério a TV Cenário, eu acho, minha opinião. Carminda, não é questão de... Eu acho que eles levam a sério até demais, viu, Carminda? Né? Leva a sério sim, porque a gente não mente. Ao contrário, né? Eles gostariam que a gente mentisse, aí a gente teria mais atenção. Ou só ficasse, só ficasse bajulando, que não é o caso da TV Cenário. Não é que eles não acham, ao contrário, ele tem preocupação. Mas é bom que classe política, algumas pessoas se preocupem mesmo com o trabalho da TV Cenário, que a nossa missão é falar a verdade, estando do lado deles ou não, a gente vai continuar falando, né? Eu tô tentando, minha gente, eu tô tentando retomar o programa aqui na seriedade, mas já li uns 15 comentários. Como é que chama aquele negócio no Twitter, Luiz, quando é mais comentado no Brasil? Trending Topic. Esse trending top hoje, o mais comentado, é Jair com K. 99,17%. Pessoal, pelo amor de Deus, vocês me ajudem pra eu poder conseguir terminar esse programa. Vai, Jair, senão eu não consigo. Sei nem porque que eu tô com essas pautas aqui, que carro da minha cara. Melissa, eu amo a TV Cenário. O mais importante é isso, né? É vocês que nos assistem gostar do nosso trabalho. Eu não tô nem um pouco preocupado em saber o que é a classe política. Porque se tem intervenção política, gente, isso é claro. Eu não tenho preocupação nenhuma que essa classe política pensa de mim, né? Se tiver falando a coisa boa, eu vou trazer notícia. Se falar coisa ruim, eu vou mostrar mesmo, sem problema nenhum, né? E eu acho muito ruim isso, né? Cancelar o Jairzinho. Se você soubesse me dizer. Vou falar sobre uma... Olha, deixa aí. Janaína, olha, não apoio os pancadões, mas tem que quem gosta, tá falando aqui de pancadão. Deixa eu falar de uma ação muito bacana que começou ontem em Ferraz de Vasconcelos pelo vereador David Júnior e a ONG, né, que ele fundou há anos atrás, que é a OSEC, que estão realizando, né, aqui em Ferraz de Vasconcelos. Né, começou ontem a ação no supermercado Verão, da Tito Temporim, uma ação de teste para Covid-19 gratuito à população. Assista esse vídeo. Pessoal, bom dia! Bom dia para você que está chegando agora, boa tarde, boa noite para você que vai assistir depois essa live da TV Cenário, do Grupo Cenário de Comunicação. Como eu digo sempre, é sempre um prazer, né, um privilégio ter vocês aqui na nossa live, acompanhando tudo o que acontece aqui na cidade, na região do Alto Tietê, no Brasil e do mundo. Já quero pedir para vocês, já entrando, compartilhando. Estou aqui exatamente na Tito Temporim, no supermercado Verão, onde está tendo uma ação muito significativa, que é uma ação do vereador David Júnior, vereador da nossa cidade de Ferraz de Vasconcelos, parceria com a ONG que ele criou há anos atrás, a OSEC, e nesse momento estão de forma bem organizada realizando um ato, uma ação importantíssima para Ferraz de Vasconcelos, que é os testes rápidos para Covid-19. Vamos conversar daqui a pouquinho com o vereador David Júnior. Como eu disse,
está agora aqui em Ferraz de Vasconcelos, na rua Tito Temporim, no Supermercados Verão, fazendo essa ação, testando as pessoas. Hoje ele estará aqui até às 17 horas, mas a ideia dele é percorrer a cidade para poder conseguir ajudar nessa questão dos testes. Fazendo o teste, consequentemente, a população sabe se está ou não com a Covid-19, podendo assim, né, se proteger ou se cuidar, fazendo os tratamentos que deve ser feito. Deixa eu procurar o vereador que está aqui, né, o fundador também da USEC. David Júnior, parabéns mais uma vez, bom dia para você que está aqui no verão. Antes de mais nada, um bom dia para as pessoas que estão assistindo a gente. Bom dia, Jair. Muito obrigado aqui pela cobertura. Bom dia, Ferraz. Muito obrigado. Para mim é uma satisfação muito grande poder promover aqui em parceria com tanta gente uma ação como essa que certamente salva vidas, Jair. Verdade, certamente, com certeza. Vereador, eu fiz uma introdução. Explica da onde surgiu essa ideia, quem está organizando esse projeto e a quantas pessoas você pretende alcançar com essa ação. A ideia surgiu do momento, né? Aqui mesmo nesse estacionamento em 2018 foi palco para uma ação como essa. Que nós trouxemos a carreta da mamografia e fizemos pelo menos 1.000 exames das mulheres aqui para a prevenção do câncer de mama. Em 2020, quando a pandemia se abateu sobre nós, foi preciso, por orientação do Ministério da Saúde, paralisar todos esses tipos de exames que era feito e de maneira exposta, com o toque, o seio, né, tem o toque no seio e isso não podia acontecer por ocasião da pandemia. Então, o que nós pensamos? Já que não faríamos em 2020 e provavelmente em 2021, a gente precisa criar uma alternativa para dar nossa contribuição social como OSEC. A OSEC é uma organização que eu fundei em 2013, Organização Social de Saúde. É isso aí, pessoal. Ó, a live está na íntegra, é um pouco extensa, né? Na íntegra, na nossa página da TV Cenário. Ação no Supermercados Verão, que fica na Tito Temporim, vai até sábado. Então é quinta, sexta e sábado. Hoje tem. Isso, hoje tem. Das 9 da manhã às 17 horas. Lá é muito simples. Você vai chegar, você não vai ficar 10 minutos lá. Porque ele foi muito inteligente na ação. Você chega lá, você tem o distanciamento, você aguarda a sua vez. Eles vão fazer o seu cadastro, você já entra dentro do micro-ônibus, ele já vai tirar, né, o sangue, ele vai colher o seu sangue imediatamente, uma picadinha no dedo, você vai embora para casa. Quando for às 17 horas, eles vão mandar no seu WhatsApp o resultado. Então você não precisa ficar aglomerado esperando o resultado. Então é muito prático. Então, quinta, sexta e sábado, das 9 às 17, no Verão de Ferraz, aqui na Tito Temporim. E nos outros dias da semana, ele vai percorrer alguns bairros da cidade que nós iremos noticiar aqui também. Lembrando que é totalmente gratuito, né, esses testes. E a intenção do vereador é fazer 3 mil testes na cidade de Ferraz de Vasconcelos. Parabéns aí ao vereador pela ação. Está mostrando que é capaz mesmo de ser vereador na nossa cidade. Tem capacidade técnica, já mostrou, né, com as suas ações, não foi com conversinha fiada, não foi com só live à toa, não. Ele mostra com atitudes que ele é um bom vereador. Coisa boa a gente tem que mostrar. Parabéns novamente. Parabéns, viu, vereador? Ah, eu quero ir lá, viu, fazer. Viu? Eu quero ir lá fazer esse exame. Só leva o RG... Isso mesmo, leva só o RG, um documento que prove, né? Um RG com foto, um documento com foto. E até às 17 horas eles vão pegar seu WhatsApp e vão mandar o resultado para sua casa. Isso aí. É isso aí, ó. Deixa eu falar de uma outra ação. É gostoso quando a gente fala de ação, né? Sim. Ação social, que vai de encontro às necessidades das pessoas. E eu já é a segunda vez que a gente fala dele aqui no programa, mas eu já fiz live falando dele. E eu percebo que eles têm um trabalho muito grande. Não só ele, né? Quanto a esposa dele, que a gente já vai falar daqui a pouquinho. Quero falar sobre uma ação do Jean Martinelli e a sua esposa. Pode colocar aí a Sara, né? Sara Isabel, que é a presidente da ONG ABC, aqui em Ferraz de Vasconcelos, que distribuíram para a comunidade, até esse momento, estão distribuindo 1.840 cestas básicas. Que, como eles têm uma ONG, prestam contas do que eles fazem sempre, eles sempre a recebem a doações para a ONG, para, consequentemente, ajudar a comunidade. E ele fez esse vídeo aí, fiquei muito feliz com o resultado do trabalho que ele tem feito. Pessoal, cestas descarregadas,
foi descarregada para a gente poder atender a comunidade. Daqui a pouco vamos começar a entregar. Aqui a dispensa aqui da ONG está abarrofada de cesta, graças a Deus. 1.840 cesta básica, gente. Vamos fazer o bem, vamos ajudar o pessoal nessa pandemia. Queremos agradecer aí a ONG ABC, a Sara Paganotti, minha esposa, por sempre correr atrás e ajudar a população, viu? Muito obrigado. Vamos ajudar 1.840 pessoas nessa pandemia esse mês. E com fé em Deus, vamos conseguir mês que vem também. Mas ainda falta muito, gente. Nós temos mais de 3 mil pessoas cadastradas conosco. Então, se você quiser doar, procure a ONG ABC, procure a Sara, me procure. Vamos fazer o bem para as pessoas, tá bom? Obrigado. Tá certo, Jean. Parabéns, parabéns, Sara, né, que é presidente da ONG ABC. Pessoal, semana que vem eles estarão aqui no Bom Dia Cenário. Eu faço questão de trazê-los aqui, né, bater um papo com eles, falar um pouco da ONG, a gente divulgar como faz para vocês doarem, né? Que é assim que funciona, pessoal. Politiqueiros aparecem na época de eleição. Agora, pessoas do bem, que querem o bem da comunidade, eles fazem o trabalho durante o ano todo, independente se tem eleição ou não. E eu gosto de divulgar ações dessa magnitude, porque eu sei que vai de encontro. Eu disse esses dias que pra gente que parece pouco uma cesta básica, para as pessoas é a salvação do mês. Então, salvação do mês. Então, que você possa, se você tiver condições, fazer doação. Independente para quem seja. Eu falo da ONG ABC porque eu estou vendo que eles trabalham com seriedade, né? Trabalham com responsabilidade. É por isso que recebe tantas doações. Você acha que uma ONG, que se não tivesse credibilidade, receberia, né, apoio de outros lugares para 1.840 cestas? Não. É porque eles fazem com qualidade, prestam conta do que fazem e, com certeza, vai de encontro às necessidades aí da comunidade. Parabéns novamente, Jean e a Sara, né, que são aí da ONG ABC. Luiz, enquanto eu tô comentando aqui com o Jair, prepara já a calculadora aí do teu bicho aí, desse computador. Jair, são 1.840 cestas que ele disse. Pessoal, cada família recebe uma cesta. Cada família recebe. Então serão 1.840 famílias que receberão. Verdade. Supondo, né, presumindo que cada casa tenha 4 pessoas, sempre tem um número maior ou menor. Mas uma média de 4 pessoas, 1.840 vezes 4, Luiz, olha o tanto de gente que vai conseguir comer. 7.360. Fiquei arrepiado agora. 7.000... Quase 10 mil pessoas. 360. E veja que ele disse que no cadastro tem 3 mil pessoas. Se tem 1.800 cestas, ainda falta 40% de cestas a serem arrecadadas. Parabéns, quando você foi muito feliz na sua frase, Jair, quando você disse que quando o trabalho é sério, são pessoas idôneas, as doações realmente aparecem. E aí eu lembrei do Gerando Falcões, do Lira, lembrei do Servo GDS daqui, que representa inclusive a CUFA aqui em nossa cidade, o FQN, e tantas pessoas que fazem, que agora me foge o nome, mas tantas pessoas que fazem ações sociais. É, aqui, no último sábado, desculpa, mas eu vou falar, no último sábado nós fizemos uma ação o dia todo, com empresários se envolveram, você de casa se envolveram, pessoas de outra cidade. Você sai de Mauá, Poá, Mogi, entendeu? E trazer para Suzano, como a gente recebeu, e trazer sua doação para aqui é muito importante. Com isso, teve muitas famílias que receberam. As doações não pararam. Já recebemos mais doações, ainda temos que pegar lá em Caçadas, viu? Verdade. A gente tem que buscar lá. Então, essas famílias que vieram receber aqui, que a gente pôde entregar com toda dignidade e segurança também, seguindo os protocolos, né, da OMS por conta da pandemia, não me sai da cabeça aquele Deus lhe pague, que muitos e muitos disseram. E nem ia comentar, mas vou também. Uma família veio aqui, recebeu uma cesta, como todas as outras, saiu feliz da vida, alegre, né? Recebeu leite também, recebeu a cesta básica. No outro dia, uma mulher bateu, foi Dona Ana que atendeu, Ana Ramalho, a mulher bateu palma e disse: "Oi, trouxe pra vocês." Ela fez um doce de leite. Verdade. Né? Olha, aqui o que eu sei fazer é uma forma de agradecimento. E nem precisava, viu? Nem precisava. Eu comi, tô comendo doce até hoje. E nem precisava, mas assim, é uma forma de agradecimento. E esse agradecimento a gente estende a você de casa. Parabéns, parabéns novamente, viu, Jean? Parabéns, Sara. Vocês estão fazendo aí a diferença na cidade. Deixa eu dar o resultado parcial da enquete de hoje. Tá rolando uma enquete sobre, né, uma luta saudável que poderá acontecer o ano que vem em Ferraz, na disputa para candidatura para deputado federal aqui em Ferraz de Vasconcelos, né? Como eu disse, dois é praticamente certo, que é o deputado Rodrigo Gambale e o Cláudio Ramos do PT. Já está
prego batido, ponta virada. O Rafu ainda não é certeza, mas os bastidores dizem que ele não desistiu, não. Pode ser que ele venha assim. Não me confirmou nada, tá, pessoal? Não me confirmou, mas pessoas ligadas a ele disse que ele só tá esperando o momento certo, né? Tá se organizando, e quando ele voltar, vai voltar com tudo. E eu já coloquei ele nesse bolo aí também da enquete de hoje, né? E a gente quer saber de você, né? A pergunta é bem sucinta. Em uma provável disputa, né, entre esses nomes que eu disse para você, qual, na sua opinião, tem mais representatividade para você? Mais te representa aqui em Ferraz de Vasconcelos, né? Número 1 era o Cláudio, número 2 é o doutor, é o deputado Rodrigo Gambale, número 3 o Rafu, número 4 nenhum. É parcial, tá, pessoal? Depois tem resultado final. 1, 2, 3 e 4. Como que está até agora, Ju? Até o momento está assim. O número 1 está com 10%, 11 votos. É. O número 2... tá com 44%, certo. 50 votos. O número 3 tá com 26%, 30 votos. O número 4 tá com 20%, 23 votos. Como é que tá o pódio até o momento, Jair? Pessoal, dá tempo de você votar, mas o pódio até o momento está assim, ó, no rabo da gata, em último colocado até o momento. Está o Cláudio, né? O Cláudio Ramos, né? Do. Tá certo? Cláudio Ramos do PT. Está com 10%, 11 votos até o momento. Está em quarto lugar. Em terceiro lugar, está o número 4, que é o Nenhum. Está com 20%. Caramba, 20%. Bastante voto, né? 20%. 23 votos, Nenhum. Tá bom? Até o momento. Em segundo lugar, tá o número 3, o Rafu. Mesmo não tendo declarado nada, né? Tá em segundo lugar aqui, ó. Me surpreendeu, de verdade. 26%, 30 votos. E foi como eu disse no início, quem sai na frente, tá em primeiro lugar até agora. O deputado estadual Rodrigo Gambale, 44%, 50 votos. Nós temos até o momento aqui, ó, 50, 80, 103, 114 votos até o momento. 114 votos, pessoas votaram até agora. Dá pra gente chegar a 200 votos aí. Como eu disse, o seu voto é secreto. Mas, se você quiser comentar, a gente vai ler o seu comentário aí. Vai votando que ainda dá tempo, né? O Cláudio Ramos do PT tá em último. Cadê a esquerda? Cadê o Lula? Tem que votar no homem. Tô brincando, gente. Aí começou dizendo que o pai tava on. Vixe, é, mano. Tá aí, o pai aí. Que... O pai tá off. É, vamos lá? É, deixa eu continuar aqui falando desse caso, gente. Que foi ontem à noite, ontem à tarde, né? Que aconteceu aqui em Ferraz. É, o Tenda atacado de Ferraz. Não mandei a foto do Tenda, né? Esqueci de mandar a foto. Joga aí, Tenda Ferraz. Tenda, coloca a Tenda Ferraz aí. Eu gosto tanto de comprar lá. Você gosta, gente? Gosto. É. O Tenda da cidade de Ferraz... É, que está aqui na... Onde era o Birutão? Vocês conhecem ali, né? O que acontece? Uma mulher, a Roberta Tales, ela falou que pode falar o nome dela, a família entrou em contato comigo, ela também falou comigo no WhatsApp, que ela passou um grande constrangimento nesse atacadão, né? Nesse mercado aqui em Ferraz de Vasconcelos. É, eu vou mostrar agora um comprovante de uma transferência, Pix, que hoje em dia é tudo Pix, né? Eu te mandei também, né? Coloca na tela o comprovante. Olha só, e não foi 50 reais, não. Olha quanto que a mulher gastou lá. Tá vendo? R$521,26. Tá bom? Tem o Pix, a chave Pix. Ó, a chave é bem complicada, né? Embaixo ali, chave Pix. Passaram... É a que chama chave aleatória. É, então. Chave Pix. Aí mandaram pra ela a chave. Ela fez a transferência. Tá lá, para. Tenda atacado. Né? Tem um outro documento que eu te mandei também. Mostra lá. Isso aí é o comprovante de compra, né? Quanto ela comprou, tudo bonitinho. Dá um zoom do chapéu encantado. Zague, né? Tá vendo lá? Ó, tá vendo lá? Tudo certinho ali, os pagamentos, né? O que foi do comprado. Olha lá, tá marcado lá o valor. Né? Ela fez tudo certinho. Imagine, gente, você vai num supermercado. Imagina o constrangimento. Você vai no supermercado, qualquer lugar que seja. Você fica lá na fila, seu carrinho cheio de compra. Porque R$500 é um carrinho bem surtido, viu? Não é uma cesta, não.
É um carrinho. Aí você fica lá, gente atrás de você, aí você chega lá. Qual é a forma de pagamento? A pessoa pergunta. Ah, Pix. Tem lá, né, marcado Pix. A pessoa passa, você faz. Pix cai na hora. E a pessoa tem que olhar se caiu. E segundo a direção do Tenda, não caiu. Né, achou aí, o Tenda não caiu o Pix na hora. Ela ficou lá um pouco, começou a passar uns constrangimentos. Porque neste caso, o que, que eu acho que a direção deveria fazer? Né? O gerente lá. Passasse a compra da mulher, tirasse ela da fila, ficasse com o carrinho depois de passado já lá. O que, que ia mudar para a direção? Né? Passado e observado o que acontece. Mas não fizeram isso, não deixaram a mulher passar com a compra. Mau constrangimento. As pessoas que estavam atrás começaram a reclamar, claro, que queriam passar. E ela falou, não, tá aqui, ó, o comprovante tá aqui, se teve um erro foi vocês, não é esse chave Pix? Não, é, mas nós não estamos... Peraí, se passaram algum número errado, alguma chave, a culpa não é da pessoa, porque saiu da compra. E aí a pessoa disse assim, ó, nós não podemos passar a sua compra. Você vai ter que ir embora pra casa, e a gente, quando cair na nossa conta, a gente devolve pra sua. Tá errado isso. Tem essa. Pega os dados da mulher, vê onde ela mora, deixa ela embora para casa e vocês resolvem o problema. Se não entrar, vocês entram em contato com ela, aciona de alguma maneira para ela poder fazer o pagamento. É assim que tem que se portar neste caso. E ela disse, né, a dona... deixa eu pegar o nome dela direitinho aqui para não esquecer. A dona Roberta Tales, ela disse o seguinte, que teve um outro caso lá, no mesmo momento, de uma outra pessoa que estava fazendo a compra, fez o Pix, não acusaram e mandaram a pessoa embora. Então não é uma coisa que aconteceu com ela, aconteceu com outras pessoas também. Ela ficou de hoje, ela deu sorte, o Tenda deu sorte, porque pegou uma pessoa tranquila. Porque se fosse eu, ia subir uma live lá de dentro. Já disseram aqui que tu ia ser cancelado no Tenda, viu? Eu ia ser cancelado no Tenda. Eu ia ser cancelado, lá dentro do Tenda. E a gente está apurando, né, esse fato, nós vamos acompanhar. Ela disse que vai daqui a pouquinho no Tenda e vai passar para a gente. Se eles continuar com essa história de falar que não entrou dinheiro e não devolveu o dinheiro para ela, alguma coisa, ela vai entrar em contato conosco e aí eu vou pessoalmente lá no Tenda. Já falei para ela que eu vou lá e aí eu quero saber, né, da direção o que está acontecendo. Se foi um erro dela, porque pode ter acontecido, vai saber. Ela passou o número errado, mandou o Pix pra outra pessoa e tá acontecendo muito isso, viu, gente? Eu achava que tinha sido isso. Então, tem pessoas que pegam. É isso que eu ia comentar. Tem pessoas que pegam um número errado e manda pra outra. Aí o supermercado não tem culpa. Mas nesse caso, mostra o Pix lá pra você ver. Então, eu achava, no início da matéria. Isso aí tá aparecendo, copiou e colou. Porque a pessoa não ia digitar isso. A pessoa pega o Pix, alguém manda, na minha opinião. Um Pix desse tamanho, ó, qual que é o Pix? Ó, você pega aí e transfere. É chave aleatória. Chave aleatória. Quando você falou na manchete, eu achava que ela tinha mandado por uma letra ou um número, tinha mandado errado pra alguém. Só que ali já tem um destinatário. Para. Tenda atacado. Já tem um acabou. Não apareceu outro nome no supermercado, nem nome de uma pessoa física ou jurídica. Quando você faz isso, já aparece o nome para quem você está mandando. Então, ela mandou para o Tenda. Foi descontado o valor de R$521. É uma pessoa realmente calma, sensata, procurou né, a TV Cenário. Mas eu procuraria o PROCON. Porque o PROCON tem que entrar nesta questão. Se for um erro do supermercado, a cliente ela tem o direito de receber esse valor, não só na sua totalidade, mas em dobro. Em vez de 521 quebrados, vai ser o dobro disso. É isso aí. Mil quarenta e poucos aí, e R$2 os quebrados aí. Ela tem que receber em dobro, porque isso é o erro. Fora o constrangimento. Né? Você fez, teve todo o trabalho de ir ali fazer a feira. Né, pegou as coisas, se foi fazer a feira porque estava precisando, verdade. Lógico que ninguém vai lá para bater perna para gastar R$500, isso aí tá cara de feira mensal, aí espera porque eu faço comprar ali, porque é pertinho daquela TV Senado, eu tô indo embora naquele caminho, as filas gigantescas lá de passagem, aí você é atendido, passam-lhe uma chave, você faz a transferência, cai na hora, porque foi descontado ali no segundo retrato, tem mostrando isso, a minha, nossa senhora, foi descontado R$521, disseram, não entrou não, ela tá aí agora. Aí agora que a gente não pode fazer nada. Aí ela vai-se embora sem os R$500 e sem a feira? É claro que, como eu disse, nós vamos apurar. Até que se prove o contrário, todo mundo é inocente. Vamos saber qual que é a versão do Tenda também nesse caso.
O que parece, com essas provas aí, é que o erro é sim do supermercado. Pode ter acontecido alguma coisa de errado com ela também. É por esse motivo que a gente vai averiguar os fatos após o programa, tá bom? Então, quero agradecer também as pessoas que, acreditando no Grupo Cenário, mandam essas demandas pra gente, sabendo que a gente vai dar notoriedade. Volto a dizer, a gente não tem rabo preso com ninguém. Tiver que falar bem, o dia que fizer alguma coisa favorável lá, eu vou divulgar da mesma maneira, não tenho problema com isso. Mas a nossa meta é sempre estar do lado da sociedade, da população, para ajudar de alguma maneira. Então, se você tiver algum problema, se você tiver alguma questão que você queira da notoriedade, entre em contato comigo, coloco meu celular direto, é eu que atendo, que é o 995358598. E eu quero agradecer, porque todo dia eu recebo e eu atendo todo mundo, eu mando áudio ainda para as pessoas saberem que sou eu que estou falando. Não é ninguém que atende para mim. O meu número sou eu que atendo, é esse WhatsApp aqui, esse celular que eu respondo às pessoas. Então, se você tiver algum problema que está acontecendo com você, acha que deve ter uma intervenção, né, de imprensa, de uma mídia, eu faço questão de poder atender vocês aí, tá bom? Ó, deixa eu falar de uma outra ação que o vereador Teteco, aqui de Ferraz de Vasconcelos, pode colocar a imagem, o vereador Teteco está tentando, né, viabilizar aqui para Ferraz de Vasconcelos. O vereador Teteco propõe rua de lazer aos finais de semana e feriados no Jardim Melilo. Moradores do bairro do Jardim Melilo, em Ferraz de Vasconcelos, poderão ganhar um espaço de recreação em breve. Trata-se, né, da transformação de um trecho da altura do número 140, né, da via pública, que é Alasca, com o número 136 da rua Estados Unidos. Vai transformar em rua de lazer, né? A sugestão foi feita no início deste ano pelo vereador Alexandre Santos Alves da Silva, o Teteco, que é do PSC. Para embasar a sua reivindicação ao setor competente da municipalidade, o parlamentar anexou a sua indicação um baixo assinado com 85 adesões dos moradores das citadas vias públicas, o que representa mais do que a metade dos habitantes, conforme determinada a legislação em vigor. A matéria na íntegra nós vamos colocar também na página da TV Cenário. É claro que rua de lazer é depois que passar essas questões. Né? Daqui a pouco a pessoa comenta lá, não estou falando vocês, mas tem uns maldosos aí que falam, mas o rua de lazer é agora que não pode se aglomerar? Não é para agora, gente, ele é uma indicação. A prefeitura aprovando, após passar tudo isso que vai passar, a prefeitura vai lá transformar esse local numa rua de lazer para as crianças que precisam ter lazer mesmo. Parabéns à indicação aí do vereador Teteco. Quero parabenizar também o vereador Teteco, Xuxa, meus amigos, a todos que moram ali no Jardim Melilo, no Jardim do Papai, que nos assiste na Vila São Paulo. Eu vi aí, Jair, que as ruas têm nome de países, né? Os Estados Unidos, Alasca, em Petrolina, lá no Pernambuco, também tem um bairro, né? Entre o Maria Auxiliadora e o bairro Areia Branca, tem um bairro que tem nome de ruas. Ah, é? Né? Aí tem Rua Chile, Rua Espanha, Rua Estados Unidos, tem Rua Alasca também. País, né? O nome de ruas é ótimo. As ruas têm nome de países, isso mesmo. Aí tem o Chile, Espanha, Estados Unidos, Alasca. Só que tem uma rua lá que, por coincidência, é a que tem mais oferta de casas para vender e alugar. Nesse perímetro. O nome da rua é Tchecoslováquia. Sem mentira nenhuma, tem essa rua lá. É? Tchecoslováquia. É. Você imagina você morar numa rua Tchecoslováquia e toda hora você tem que escrever isso ou falar isso ou soletrar pro povo via telefone. É a rua que tem mais assim, placas de vende-se e aluga-se casas. É na rua Tchecoslováquia, lá em Petrolina. Abraço, povo de Petrolina, Pernambuco. Luiz, quantos compartilhamentos nós temos até agora? Jair, até o momento a gente está com 114. 114? Nós já chegamos a uma hora de programa? Jair, 1h18. Rapaz, nossa senhora. 1h18, né? Vamos correr aqui. Deixa eu colocar rapidamente para o Júnior comentar o Jornal da Semana, porque toda sexta-feira nós temos o jornal, o balanço da semana no Jornal Cenário. É isso aí. Bora lá, Rodolfo Henrique, seja bem-vindo. Olha, o jornal Cenário Notícias dessa semana traz como destaque o Condemat, que amplia o debate com representantes do CREA e do CAL, aqui do Alto Tietê. Também tem notícias
sobre a Prefeitura de Ferraz que intensifica o combate à tuberculose, os agentes da cidade de Poá que passam a atuar na fiscalização ambiental e outras notícias que vou mostrar para vocês a partir de agora. Bora lá, Luiz! Página 2 aí, nossos parceiros e amigos, os Chibatas, sempre aí recebendo seu pagamento em dinheiro, Pix, cartão de crédito, débito, mas tudo certinho, viu? Sem passar vergonha. Obrigado aí aos parceiros, amigos do Chibata. Também tem o Chupa Essa Manga, viu? Tá pegando fogo. Botar amarelo, pô, a página tá incendiando lá. Dá uma lida no Chupa Essa Manga também. Você que é cliente da TV Cenário Prêmio, você assinante, você já recebeu ontem, viu? Que saiu hoje, você já leu ontem com antecedência. Todo jornal. Vamos lá. Dá um zoom, meu filho, que eu não tô lendo, não. A Suzano recebe doses para contemplar profissionais da educação e já está preparando a vacinação lá no Arena Suzano. Próxima página. Lindíssima também essa página. A prefeita de Poá, Márcia Bim, né, noticiando aí que agentes de Poá passam a atuar na fiscalização ambiental do município de Poá. Bora lá, meu filho. Lembrando que quando a matéria não couber toda ali, tem um botão eletrônico que você clica e vê a matéria na íntegra, viu? É, a Prefeitura de Mogi das Cruzes, né? Falando sobre agendamento online das aplicações da vacina contra o coronavírus, né? Chegaram a 3,2 mil doses, mas sem nenhuma fila, viu? Ou seja, deu certo a estratégia lá na cidade de Mogi das Cruzes. O menino vai dar um zoom que só por Deus ele está com a pena do zoom danado. Olha, Itaquá, queria que tu lesse nesse momento também. Itaquá fala sobre a Secretaria de Segurança Urbana, ele alerta para golpes de invasão. Atenção, você é de Itaquá. Né? Eu vi isso aqui um tempo em Ferraz, não acreditei, aí parece que já pularam para Itaquá. O povo chega num terreno que nem é dele, loteia, divide, pede entrada, até marmita eles aceitam de entrada, aí quando vai-se embora. É. Né, a pessoa que pagou, que depois vai lá, descobre que o terreno não é seu. E outra notícia ali, que o Luiz vai colocar agora, em Ferraz, como dissemos no início, a Prefeitura de Ferraz intensifica o combate à tuberculose. Lembrando que tuberculose tem cura, viu? Mas precisa fazer o tratamento. Nossos parceiros ali também, o Alfa Brasil, novo parceiro aqui do Grupo Cenário de Comunicação. Entrevista com ela, Juliane Galo, aqui é o programa Bom Dia Cenário. Juliane Galo, que agora aqui é diretora do SIC de Ferraz de Vasconcelos. Próxima. Nós tivemos também uma entrevista muito bonita com o prefeito de Suzano, Rodrigo Achiushi. Através de videochamada, o prefeito de Suzano falou sobre as ações contra a pandemia e alguns serviços que estão sendo realizados em Suzano, e no Alto Tietê ele falou, porque ele é presidente do Condemate, e ele também explicou algumas ações que estão acontecendo. Essa matéria é minha, viu, pessoal? Depois deu uma lida falando sobre cidades inteligentes. Esse é um termo, que uma nomenclatura que já existe há muito tempo, mas é pouco conhecida, né, por as pessoas. E não é algo recente, não. Há muito tempo já existe cidades inteligentes, você vai entender como funciona isso com a gestão pública e como pode promover o desenvolvimento e a sustentabilidade. Então, aconselho vocês lerem aí essa matéria que fui eu que fiz. Vamos lá, próximo, Luiz. Olha nossos parceiros aí, cuidado com o coronavírus. Tem que ficar de olho. Próximo, meu filho. Tem aí a coluna do... Deu um zoom lá, meu filho, que eu tenho fé em Deus, sem censura, né, do Augusto do Jornal. E o vereador Cláudio Ramos, do PT, prefeitura quer criar departamento exclusivo de cobrança amigável de pequenos valores, né? E o Cláudio Ramos está aí, você depois confere aqui no Jornal Cenário Notícias. Próxima, vamos lá. Condemate, como falamos no início, ele faz um debate muito importante com CREA, com CAL, que são órgãos aqui do AUTT bastante atuantes. Vale a pena você conferir. Tem o professor Diego Moreira, né, falando sobre desigualdade e fome das crianças, e é importante de ampliar as políticas educacionais, que assegurem a permanência na escola. Ele fala sobre políticas públicas na área da educação, texto muito bonito mesmo. Vamos lá, meu filho. E agora sim, sabe tudo isso que eu falei hoje para você, ontem, os assinantes do Cenário Prêmio,
por apenas R$10 por mês, viu? Eles receberam tudo com exclusividade, fora outras notícias. Em 8 minutos que o príncipe Felipe tinha morrido, o povo do cenário prêmio tinha recebido, né, antes de muitas outras pessoas. Então fique a par das informações, saia na frente e fique bem informado, né, assinando o cenário premium. É isso aí, vamos falar um pouco agora da cidade de Poá. Solta a vinheta, Luiz! Ó, a cidade de Poá, né, inicia a campanha da vacinação contra a gripe. É isso mesmo, na próxima segunda-feira, né, o município de Poá inicia a vacinação contra a gripe. A estimativa é de que 13.800 pessoas sejam vacinadas na primeira etapa da campanha. Até o dia 10 de maio, de acordo com a Secretaria Municipal de Saúde, é de grande importância se vacinar contra a influenza em 2021 para prevenir o surgimento de complicações decorrentes da doença, óbitos, internações e a sobrecargas no serviço de saúde, além de reduzir os sintomas que podem ser confundidas com a Covid-19. Por esse motivo, a cidade de Poá está intensificando, né, essa campanha da gripe. Parabéns à prefeitura, e essa matéria também nós iremos colocar na íntegra, né, na página da TV Cenário. Vamos para a região? Solta a vinheta, Luiz! Olha que notícia boa, na próxima segunda-feira os profissionais da educação vão começar a receber sua vacina contra o coronavírus, né? Os professores, também merendeiras, pessoas que trabalham no setor da administração, diretores, vice-diretores, pessoas que trabalham na limpeza, todos que estão ligados ali na área da educação, com 47 anos mais, serão imunizados. Serão imunizados da rede municipal, estadual, federal e também as escolas privadas. É uma vitória para todos da classe da educação, para os professores. É uma vitória para aqueles que estavam doidos para voltar para as aulas, né? Para dar aula na sala de aula, não de forma remota, né, como estava acontecendo. E a partir de agora, essa realidade começa a ser construída. Mas atenção! Todas as cidades do ALTT, na próxima segunda-feira, vão começar a vacinar os profissionais da educação. Mas, antes, você que é da área da educação, com 47 anos mais, tem que fazer um cadastro nesse site, vacinajá.sp.gov.br/educação. Sem o cedilha e sem o tio, fica educacão, tá bom? vacinajá.sp.gov.br/educação. Você, após o programa, acho que os professores tudo já fizeram isso, porque professor é muito comprometido e com certeza eles já fizeram. Mas você que ainda não fez, terminando o programa, faça o seu cadastro para que na próxima segunda-feira, com toda a segurança, você já possa ser imunizado, a primeira dose, depois a segunda dose, para que as aulas possam voltar, né, em todo o estado de São Paulo, tá bom? Vacina já, .sp.gov.br/educacão. Isso, eles vão receber um cartãozinho com o nome Vacina Já Educação após ser vacinado. Assim como, por exemplo, os que estão sendo vacinados agora recebem aquele cartãozinho com o nome, né, da vacina, eles também vão receber um, mas o nome vai estar Vacina Já Educação. Pessoal, se você não marcou seus amigos ainda na publicação, no mínimo 3, marque, que hoje tem um sorteio de diversos prêmios, tá bom? E aproveita, compartilha, marque seus amigos, é muito importante. Daqui a pouquinho nós vamos dar o resultado da enquete também. Se você ainda não participou, participe. Mais de 120 pessoas já votaram na enquete, não fique de fora. Luiz, tem algum patrocínio? É vídeo? Coloca um vídeo agora, nós voltamos em um minuto. Já pensou no seu estofado novo, de novo, e livre de ácaros, fungos e bactérias? A Império Higienização tem a solução. Há 2 anos no mercado, a Império Higienização trabalha com produtos biodegradáveis, com procedimento semi-seco, que limpa e higieniza profundamente qualquer estofado em geral, sofá, cadeiras, colchão e veículos, tirando possíveis manchas profundas e eliminando mal odores.
Com uma equipe especializada, a Império Higienização vai até a sua residência, fazendo todo o procedimento no conforto do seu lar. Cuide da saúde de quem você mais ama, sua família. Faça hoje mesmo o orçamento sem compromisso pelo WhatsApp. 11 9 7140 7185 e confira todos os nossos serviços. Valorize o bem mais precioso dos seus, o bem-estar da sua família. Atendemos toda a cidade de Ferraz de Vasconcelos e região. É isso aí, entre em contato hoje mesmo, viu? Ah, deixa eu falar de vacina, deixa eu também trazer uma notícia boa. Na próxima segunda-feira começa a vacinação, e é uma campanha também nacional, a vacinação contra a gripe. Você lembra do Zé Gotinha, Jair? Tinha o Zé Gotinha, né, antigamente? A vacinação contra a gripe. No dia 12 de abril, próxima segunda-feira, vai começar a vacinação da gripe. Vacine-se contra a gripe e proteja-se. Volta aqui rapidinho, Luiz, por favor. Eu vou só explicar uma coisa para a gente poder colocar uma tabela que foi feita para a vacinação deste ano especialmente. Sempre as campanhas da vacina da gripe começam com os idosos. Só que, como os idosos receberam ou estão recebendo a vacina de imunização contra a Covid-19, para não juntar vacina com vacina, dose com dose, vai que dá uma reação, alguma biloura, né, um passamento, um negócio assim, o que é que vão fazer? Eles mudaram o grupo nesse momento que vai iniciar a vacinação na próxima segunda-feira. Coloque aí, por favor, Luiz, a tabela agora e dê um zoom. Ah, aí já tá ótimo, perfeito. Começa dia 12 e até 5 de maio, dia 12 de abril até 10 de maio, a primeira etapa vai vacinar crianças de 6 meses a menos de 6 anos, que é aquela criança que tem 5 anos, 11 meses e 29 dias, tá bom? Depois não, nesse mesmo grupo, gestantes, puérperas, que são as mulheres que tiveram filhos em até 45 dias, povos indígenas e profissionais da saúde. A segunda etapa vai começar do dia 11 de maio até 8 de junho. Aí sim, idosos com mais de 60 anos e professores de escolas públicas e privadas, que não vão tomar na primeira etapa porque eles vão estar tomando a partir de segunda, é a do coronavírus. Posteriormente, na terceira etapa, de 9 de junho até 9 de julho, são esses grupos que vão tomar a vacina da gripe. Pessoas com comorbidades, pessoas que têm doenças, pessoas com deficiência permanente, caminhoneiros, trabalhadores de transporte coletivo rodoviário, trabalhadores portuários, força de segurança e salvamento, forças armadas e população carcerária e jovens adolescentes em medidas socioeducativas. Sobrando doses, a partir do dia 9 de julho, aí nós, povão, se quiser tomar, pode ir lá, porque eles não vão jogar a vacina fora, né, o que sobrar. Aí pode ir lá tomar, como acontece todos os anos, tá bom? Então, a partir de segunda, começa a vacina da gripe. Eu me lembro até que o Manuel do PT veio aqui e a preocupação dele era não só com a vacina do coronavírus, mas a da gripe, que a campanha de fato acontecesse. E essas campanhas, eu fui pesquisar em outros anos, elas começavam mais no período de maio, beirando ali no final de metade de maio para o início de junho. Já teve campanha que chegou a começar até em junho por conta do frio. E agora elas, ano passado tinha sido antecipada, né, no ano retrasado também, e agora esse ano veio para abril, logo para o dia 12. Então aí, você do grupo, você que tem criança, gestante, aquele grupo da primeira fase, pegue sua carteirinha de vacinação, segunda-feira já posto de saúde, né, para poder tomar a vacina, e isso em todo o Alto Tietê. Deixa eu dizer quantas doses nós recebemos, 262.946 doses para esse primeiro lote, né, que vai contemplar aquela primeira etapa que vocês viram, tá bom? Deixa eu agradecer até o momento, nós já alcançamos aqui mais de 600 comentários no programa de hoje. Ó, coisa boa! São 609 comentários, agradeço a vocês. 130 compartilhamentos, mas dá tempo de você compartilhar. Tivemos aí quase 70 curtidas e já alcançamos mais de 2 mil pessoas no programa de hoje. Então, graças a vocês aí que assistem, compartilham, a gente sabe que muita gente estão trabalhando. Todos os dias, mais de 700 pessoas assistem o programa depois que o programa acaba, porque você marca essas pessoas. Então, não esqueça, gente.
Ajude o Grupo Cenário a cada vez mais crescer na sua audiência, não só na cidade, mas na nossa região. Muito obrigado de verdade para vocês aí que assistem diariamente a nossa programação. É isso aí. Luiz, eu vou trazer um testemunhal agora e logo em seguida eu quero colocar um vídeo. Ele é curtinho, mas é bem informativo, do prefeito de Suzano, Rodrigo Axux, falando sobre algumas ações nessa pandemia. Bota o testemunhal, meu filho. Eu quero falar da Pizzaria Uala. Sextou, então você pode sextar com a Pizzaria Uala, viu? É só entrar em contato pelos telefones 4676-4866 ou o WhatsApp 98179-1214. Fazer o pedido da sua pizza que ela vai chegar quentinha na sua casa. A Pizzaria Uala atende toda a cidade de Ferraz de Vasconcelos e cidades circunvizinhas. Pensou em pizza? Você pensa na melhor pizza da região aqui do Alto Tietê. Pizzaria Uala! Só lembrando que é uma das únicas pizzarias aqui que funciona de segunda a segunda. Então, todo dia é dia de pizza na Pizzaria Uala. É isso. Posso colocar o prefeito de Suzano? Pode. Nosso amigo, a gente pode chamar assim, chama. Nosso amigo Rodrigo Axux, né, que gravou um vídeo falando sobre ações de Suzano, também para o Alto Tietê, sobretudo novos leitos no HC de Suzano, de enfermaria e de UTI. Então, acompanha essa notícia com a gente. Bom dia a todos e a todas. Hoje eu estou aqui para atualizar você de todas as ações que a nossa prefeitura aqui da cidade de Suzano está fazendo com relação ao enfrentamento dessa terrível pandemia. Com relação à vacinação, nós terminamos a primeira dose do público de 68 anos. Queria também falar para você que começamos um importante público, que são os nossos policiais aqui da região. Policiais militares, GCM, bombeiro, policial civil, ou seja, todas as forças de segurança sendo vacinadas em Suzano e no Alto Tietê. E no próximo dia 12, segunda-feira, nós estaremos iniciando outro importante público, que são os nossos profissionais de educação, merendeiras, professores, diretores, todos aqueles que trabalham em nossas diversas escolas, sejam elas particulares ou públicas. E esse trabalho de vacinação se soma à nossa atuação na busca de novos leitos, não só para Suzano, mas para a nossa região como um todo. Nós tivemos agora a entrega de um covidário aqui nas dependências do nosso pronto-socorro no Complexo da Santa Casa. Bem como também nós tivemos a parceria com a iniciativa privada, tanto dos hospitais como as clínicas aqui na nossa cidade de Suzano. Eu queria colocar para você também um importante trabalho que foi feito não só por Suzano, mas pelo CONDEMAT, pelo consórcio onde eu sou presidente. Onde junto com os prefeitos e prefeitas, nós estamos criando novos leitos, tanto no Arnaldo Pesutti, como no HC aqui na cidade de Suzano. E nessa soma total, nos próximos dias, a gente espera entregar mais 150 novos leitos de baixa complexidade, de enfermaria e também UTIs, que vão ser usados não só pelos suzanenses, mas por todos os moradores aqui da região do Alto Tietê. Outro ponto importante que eu quero aqui deixar registrado são os meus sinceros agradecimentos a todos que estão ajudando na campanha Vacinação Solidária. Nós arrecadamos no DriveThru quase uma tonelada. E também tivemos a doação espontânea de várias pessoas e empresas junto ao nosso Fundo Social de Solidariedade. E por fim, eu quero colocar aqui mais um alerta a você que me assiste. Apesar dos números terem melhorado, principalmente na questão de ocupação de leitos aqui na cidade de Suzano, nós ainda estamos no momento crítico da pandemia, onde os leitos estão muito cheios, onde as enfermarias estão lotadas, onde famílias estão precisando da nossa assistência. Graças a Deus, até o momento, a gente conseguiu atender a todos, mas é fundamental que a gente continue com as ações de prevenção, a vacinação, mas também o uso de máscara e o uso de álcool gel. Distanciamento social. São essas ações que estão fazendo a diferença, que vão continuar trazendo o resultado esperado, principalmente para que a gente possa ajudar na outra ponta os nossos profissionais de saúde e das demais secretarias que estão na linha de frente no enfrentamento ao coronavírus. Eu conto com a ajuda de todos. Álcool em gel, distanciamento social, uso de máscara e vacinação. Com isso, a gente vai ter, se Deus quiser, gradativamente o retorno a uma normalidade, contribuindo com a saúde, com a economia, com o comércio, com a nossa cidade. Deus abençoe a todos. É isso aí, prefeito da cidade de Suzano, com seu recado importante aí para a cidade, para a região. Muito obrigado, viu? Parabéns. Deixa eu dar uma notícia agora do resultado para vocês, final da enquete de hoje. Muita gente está esperando. Gente, eu sei que o programa é para uma hora, já passamos de uma hora e quanto, Júlio?
1h39. Nossa senhora. Desculpa. Mas vai ter muita gente aqui assistindo ainda. Deixa eu dar já o resultado da enquete. A enquete de hoje a gente está falando aí, perguntando para vocês sobre uma possível disputa entre o Cláudio, né? O Cláudio Ramos, o Rodrigo Gambale, o Rafu, nenhum. Quem mais representa você se eles forem candidato a deputado federal ano que vem? Qual deles você tem mais identificação? É a enquete de hoje. 1, 2, 3 e 4. Resultado final. Vamos lá, Luiz. O povo votou e ficou assim, viu? O número 1 finalizou com 12%. Certo. 16 votos. Certo. O número 2 teve 42%. Certo. 57 votos. O número 3, 26%. 35 votos. Certo. E o número 4, 21%. 28 votos. Como é que ficou o pódio, Jair? No rabo da gata, em último lugar, ficou o número 1, né? O Cláudio Ramos. Né? O Cláudio Ramos ficou em último lugar com 12%, 16 votos. Em terceiro lugar, ficou nenhum. O nenhum ficou com 21%, 28 votos. Em segundo lugar, ficou o médico, né? Que está meio sumido, mas mesmo assim... ficou em segundo lugar na disputa, com 26%. Um médico, meu amigo, que eu gosto também, Dr. Rafu Júnior, 26%, 35 votos. Em primeiro lugar, 42%, 57 votos, deputado estadual Rodrigo Gambale. Quero agradecer a todo mundo que votou na enquete, muito importante sempre aí a sua participação. E se você quiser sugerir alguma enquete, pode mandar uma mensagem no meu WhatsApp, 995358598. É sempre muito importante aí a sua participação, Ju. É isso aí, parabéns a todos aí da enquete. Vamos lá, vamos de notícias gerais, Luiz. Taca-lhe o pau. Pensei que o Luiz estava ajoelhado ali, baixou a cadeira dele, né? Olha, assim, me assusta. Sabe que ela está no programa de joelho? Olha, uma notícia triste agora de manhã, né? Nós recebemos, e o mundo também recebeu, a triste notícia da morte do príncipe Philip, ele que é esposo da rainha Elizabeth II. Ele morreu aos 99 anos. Estava de manhã em um dos palácios, né, quando o mundo foi surpreendido que o príncipe faleceu. Segundo a nota do Palácio de Buckingham, ele não estava no Palácio de Buckingham, que é aquele oficial que a gente sempre vê na TV, ele estava no Palácio de Veraneio. Segundo a nota oficial, que se refere a ele, lógico que ele é da família real, a Vossa Majestade, o príncipe William, tinha falecido hoje de manhã, né, muito sereno, né, tranquilidade, não informaram a causa da morte e também ainda não foi informado algumas ações que serão feitas por conta do funeral do príncipe. No mês de fevereiro, ele tinha feito uma cirurgia do coração, mas já estava recuperado, tanto que já tinha feito aparições na mídia ao lado da rainha Elizabeth. Eles tomaram a vacina do coronavírus no início ou foi no final do ano passado ou no início desse ano. Os dois tomaram, estavam imunizados. A rainha tem 94 anos, ele 99 anos. Eles se casaram em 1947, logo após a Segunda Guerra Mundial. E viveram juntos, né, mais de 70 anos, é isso mesmo, mais de 70 anos. Tiveram 4 filhos e 8 netos. O título que ele recebeu, né, ao casar com a rainha, porque ela, sim, que é descendente do rei Jorge VI, o título que ele recebeu foi Duque... Menino, deixa eu ver se eu me lembro o nome agora, Luiz. Me fugiu o nome. Ah, Duque de Edimburgo. Duque de Edimburgo é o título que ele recebeu, né, que ele é casado com a rainha. Aí sim, tem a rainha mãe, Jorge VI e a rainha segunda. Né? Nossos pêsames à família real, ao Reino Unido e mais 15 países que compõem as nações, né, que fortalecem ou que estão abaixo do poder da rainha Elizabeth II. Né? Os nossos sentimentos a todos. Tá bom? Tem mais alguma matéria? Tem um menino. O STF, bem rapidinho agora. Tadeu Nunes está aqui de olho. O STF decidiu ontem, por 9-2,
que estados e municípios podem vetar cultos, missas e atos religiosos nesse período da pandemia. Né? Apenas 2 votos, 2 ministros eram favoráveis que podia voltar à missa, culto normalmente nessa pandemia, mas 9 dos ministros, né, acharam por bem, nesse momento, não ter cultos, missas ou manifestações religiosas presenciais, mas de forma remota, de forma online, onde pode ser transmitido, como aconteceu em boa parte do ano passado. Né? Isto por conta da pandemia. Alguns estados vetaram, né, a participação de fiéis nas manifestações religiosas. Outros estados não. O presidente da República, Jair Bolsonaro, tinha tentado, através da AGU e outras formas, derrubar, né, dentre esses estados, São Paulo era um deles, derrubar essa questão de não poder ter cultos e missas ou manifestações religiosas, espíritas, afrodescendentes, etc., budistas e outras, né, que existem no Brasil. Aí o STF teve que julgar. Julgou ontem e por 9-2 os ministros, os ilibados ministros do STF, decidiram, por conta da pandemia, nesse momento, que os estados e municípios podem vetar cultos, missas e manifestações religiosas de uma forma geral. Tá bom? Isso aí. Tem mais algum comercial? Testemunhal? Coloca na tela então, deixa eu falar dele então, rapidamente. Dancar, meu amigo Lucas da Dancar, faz um trabalho de excelência na cidade há muito tempo, está trabalhando de forma delivery. Entre em contato no WhatsApp 4, né, 9, né, no 11, né, São Paulo, 9-9581-8808, ou no fixo 4674-2639. Você vai se dirigir até a rua 9 de julho, 696, no Romanópolis. Né? Lá você vai parar com o seu carro, eles vão entregar o seu material, mas faz o seu pedido pelo WhatsApp. Lá, desde materiais de construção, acabamento, reforma, tudo você vai encontrar na Dancar do meu amigo Lucas. É isso aí. Olha, uma última notícia, aí a gente vai encerrar o programa. Os dados do coronavírus, Luiz, eu acho que eu vou botar na página, viu? Uma última notícia é que está previsto para que hoje, a partir de 12h45, na coletiva de imprensa do governador João Dória, aqui no Palácio dos Bandeirantes, no estado de São Paulo, seja anunciado a manutenção ou não da fase emergencial, que é a fase mais restritiva até o momento aqui no estado, inclusive maior do que a fase vermelha que a gente entrou, né? Hoje todo o estado está assim, na fase vermelha, e deve permanecer até o dia 11 de abril, próximo domingo, né, menino? Próximo domingo, segunda é dia 12, até domingo deve estar assim. Né, sem poder sair de casa à noite, das 8 da noite às 5 da manhã, e muitos serviços, os serviços não essenciais, sem poder funcionar. Então, em outros momentos, pode voltar aqui, Luiz, em outro momento a gente tinha cantado a bola e tinha descoberto, né, o que o governador iria fazer. Essa semana não, está incerto, porque, segundo fontes, o governador João Dória não quer estender a fase. Mas o comitê de contingência, que é formado por médicos, cientistas e outros especialistas, querem que continue sim a prorrogar, né, por mais alguns dias essa fase emergencial. Hoje, o Dória, e essa notícia é quente, furo de reportagem, hoje saiu que o Dória vai liberar o Campeonato Paulista. O futebol aqui no estado de São Paulo vai ser liberado. O Dória, que é um torcedor... Sabe qual é o time do Dória? Torce? São Paulo? Não, o Santos. Atenção você que é santista, olha que alegria. O governador João Dória, né? Um torcedor ilustre do seu time, do Santos. Mas aí, o Santos aí não tá ganhando nada. Torcedor do Santos, aí o Dória, ele diz que ama futebol, joga futebol, é santista de coração, é santista de coração, ele tá processando também, viu? É santista de coração, ele disse que quer que sim, que o Campeonato Paulista volte, seja liberado, e vai anunciar hoje, dentre outras coisas importantes, vai anunciar que o futebol pode voltar assim, que já tá tudo bom, que os jogadores podem jogar sem máscara mesmo, ficar correndo 90 minutos de lá para cá, daqui para lá, de lá para cá, daqui para lá, que não vai dar nada, viu? Só lembrando, desde o dia 15 de março, que a fase vermelha em todo o estado foi adotada, essa fase
né, emergencial. Iria ter o nome roxa, mas ele disse, não, não quero mais uma cor não, porque senão vou mangar, deu. Aí botou fase emergencial, fase mais restritiva, mas o estado está todo assim até o dia 11. Ele pode hoje tirar algumas regiões e outras não, ou ele pode deixar todo mundo assim, na fase vermelha ainda, ou ele pode tirar todo mundo da vermelha e botar na laranja, amarela, verde e possivelmente azul. A azul foi a única que a gente não chegou. A verde foi aquela, chegamos naquele feliz período que precedeu as eleições municipais, que a gente estava tudo na fase verde, né? Correndo lá para cá, daqui para lá, daqui para lá. E por aí vai. Terminei, Jair. Quero agradecer, tem mais comercial, nós vamos assistir, né? Tem mais dois, vídeo. Vamos colocar na sequência, nós vamos então ficar parado vídeos aqui assistindo os dois vídeos. Ah, né? Eu quero ver, menino. Vamos assistir. Mas eu quero agradecer vocês aí por assistir o Bom Dia. Desculpa, quase 2 horas de programa. Quanto tempo de programa, Leandro? 1h49. Quase 2 horas de programa, mas tem gente assistindo aí. Muito obrigado mesmo para você que compartilhou, para você que assistiu um pedacinho, para você que assistiu o programa inteiro e para você que ainda vai assistir, que é muita gente que assiste a gente depois, tá bom? Muito obrigado mesmo. Ó, eu e o Júnior vamos ficar aqui, eu quero que você fique aí para assistir esses dois comerciais de parceiro nosso. Por hoje nós vamos ficando por aqui. Fique com Deus. E até segunda, né? Se Deus quiser. Tchau, tchau. Tchau, tchau. A partir de meio-dia tem um sorteio. Bora assistir com a gente? Venha conhecer a maior loja de bebidas de Ferraz de Vasconcelos e região. Isso mesmo, eu estou falando do Atacado Leal, com um super estacionamento para mais de 50 veículos e local amplo e arejado para melhor receber os seus clientes. Trabalhamos com cervejas de diversas marcas, refrigerantes, bebidas quentes, whisky e muito mais. O horário de atendimento do Atacado Leal é de segunda a sábado, das 8 às 19 horas. E nos domingos e feriados, das 8 às 14 horas. Você pode pagar as suas compras com os cartões de crédito e débito. Aceitamos as bandeiras Visa e Master. O Atacado Leal fica na Avenida Presidente Tancredo de Almeida Neves, 4466, em Ferraz de Vasconcelos. Precisando de bebidas para o seu comércio, festa, confraternização ou evento? Vende Atacado Leal, sempre com preço imbatível. Chega a Ferraz de Vasconcelos, a maior empresa de radiologia e diagnóstico por imagem da região. Com mais de 12 anos de experiência de mercado, a unidade paulista de imagem trabalha com o que há de mais moderno para os exames de tomografia computadorizada, ultrassonografia, mamografia digital, raio-x digital e desintometria óssea. Exames com excelência na qualidade de imagens, com alta resolução. Maior comodidade e segurança, otimização na entrega dos laudos e o melhor preço da região. O resultado dos exames de ultrassom são entregues na hora. A Unidade Paulista de Imagem fica na Rua Prudente de Moraes, número 152, Vila Correia, Ferraz de Vasconcelos, em frente ao Hospital Regional. Entre em contato pelo fone 4731 1220. Atendemos toda a cidade de Ferraz e região. A Unidade Paulista de Imagem sempre oferecendo o melhor para a sua saúde.